Tá com fome, né? A cobra, calma aí. Não? Beleza, mano. Eu preciso construir uma casa pra Alice. Eu já consigo, inclusive, construir uma casa pra Alice. Bangalô da Astrid. E eu consigo construir isso aqui também. Eu só preciso ir lá no TR. Eu vou fazer isso tudo agora, mano. Depois eu saio pra explorar. Vamos lá. Vou TR. Onde é que é o TR mesmo? É aqui. TR. 10 tá bom, né? Ela pediu a Rose. Ah, é a Rose, né? É a Rose. Ela casou com a Rose, mano. Putz, tô passando do ponto, mano. Eu acho. Eu achei que ela tinha casado com uma planta. Não, não prestei atenção direito. Bangalô da Astrid, vamos lá. Bangalô da Astrid, eu vou construir. Olha que bagulho enorme, mano. Não tem nem necessidade de ser desse tamanho. Agora eu tenho que ir na forja. Nossa, eu tenho muito minério de ferro, irmão. Só que tem que ser de 5 de cada vez nessa bosta. Putz, ferro é difícil de queimar, hein, mano. Foi quase. Hã? Foi quase não. A Rose não deixa de ser uma rosa. É verdade, vai que a Rose é uma rosa mesmo. Tá ligado? Tem como saber também. Putz, eu podia deixar aqui e ir embora, né, mano? Olha o tanto que o negócio demora pra voltar. O gatinho. Danilinho é muito bonitinho, né, mano? Vocês estão dando Feliz Natal pro bot? Nem é Natal ainda, seus loucos. Oh, pior que armavam um CS, mano. Só que Cyberpunk vai chegar com os dois pés no peito. Não vou ter tempo de CS mais não, mano. E eu tenho que terminar isso aqui também. Eu tenho muitos afazeres. Já terminou seus afazeres? Já terminou seus afazeres? Você notou que os personagens contam histórias deles enquanto vivos? Eu notei, notei sim. Bonitinho. Oh, tá me dando fome. Nossa, daqui a pouco eu podia pegar minha jantinha, né, irmão? Tem jantinha. 10h30 eu vou lá, mano. Não deixa passar de 10h30, mano. Porque senão eu vou ficar adiando a comida. Mesmo eu estando com fome, acredite se quiser, eu faço isso às vezes. Às vezes eu tô com fome e eu adio a comida. Respiração automática desligada, filha da puta! Sem necessidade alguma, mano. Vamos lá, casinha da Alice. Aí, ó, casinha humilde, ó. Não tem que ter laje igual a da Astrid. Da Astrid eu tive que botar a laje, mano. Maldita. Beleza, acho que agora a Alice vai vir, né? Stella, não estou nem acreditando. Essa casa é fantástica. Você sabe muito bem que eu gosto de coisas simples, que dão aquele aconchego e fazem a gente se sentir bem. Eu sou assim, não gosto de nada que seja complicado ou luxuoso demais. É o meu jeito, sempre foi. Desde que eu me entendo por gente, sempre fui assim. Você não é gente, você é um... Tá bom, ela é gente. Eu ia falar, você não é gente, você é um leão. Quer dizer, sei lá que bicho é. É um lince isso daí? Eu não sei, mano. Mas ela é a gente, sim. Não pode falar que bichos não são gente, ok? Isso é crime. Quando era mais jovem, tinha muitos amigos ricos e famosos. Artistas, filósofos, atletas, sabe? Filósofo rico? Sempre atrair pessoas refinadas. Fazer o quê?
Mas mesmo naquela época, nada disso me enchia os olhos e continua sem encher. Deve ter sido por isso que acabei me casando com o Giovanni. Ele era tão simples e ao mesmo tempo tão elegante, tão genuíno e tão divertido, despretensioso. Eu não tinha onde cair morto. E acho que... Ele não tinha onde cair morto, é isso? E acho que continua sem ter. Ah, tenho que admitir que sinto saudade dele. Sei que não deveria, sei que aquele salafrário não vale nada. Sei que agora ele deve estar cagando pra mim, mas... Mas não consigo esquecê-lo de jeito nenhum. Escute, Tampinha, você poderia dar uma olhada na caixa de correio? Talvez a Olga tenha escrito para mandar notícias dele, como me prometeu. Eu ficaria muito, mesmo muito agradecida. Muito obrigado, Estela. Nunca vou me esquecer disso. Pode deixar, mano. Farei isso. Primeiramente, vou botar uma água na minha horta, tá ligado? E eu tenho um lugar pra explorar, mano. Depois eu vejo o correio. Tapete! Não saiu o tapete dessa vez, mano. O armável conseguiu um pomar agora, hein, mano. Ah, semente de linho, chá, linho. Chá. Mano, pior que eu não fiz chá nenhuma vez, né, mano? Chá, será que é comida refinada? Mandamos a Calanga Awards no NCC. Nice, mandou bem. Tá, vamos lá, vou explorar o bagulho. Já fiz a casa da Alice, depois é só buscar ela. Ai, que bonitinho, gente. Olha que lindo, gente. Um monte de árvore. Olá. E aí? Olha, mano. Muito louco essas árvores, mano. Onde está o meu irmão? Ele deveria estar aqui. Não sei, mano. Como é que eu vou saber? Tá ligado? Chenga chen, charen, chen, chen. Cheiro ti, chari, chão, João. Eu perguntei, ai, Deus do céu, ai. Por que tamanha e o patatá? Eu perguntei, patati, patati, patatá. Vou lá pra você também. Ah, você não podia ter chegado em melhor hora. Estou precisando de ajuda urgente. Posso ver pelo seu rosto amigável e familiar que, sem dúvida, você é do tipo prestativa. Olha, quero muito completar esse conjunto de 5 xilogravuras tradicionais. Elas datam do período Ushiro e, portanto, são inestimáveis. Consegui 4 delas, mas infelizmente não encontro a última. Tenho certeza de que está nessa aldeia. Além disso, tenho certeza absoluta de que a xilogravura estava em posse de Teodoro, o lojista local. Mas ele se recusa até mesmo a confirmar que ela existe. Que homenzinho irritante. Guaxinim. Tanuk, seja lá o que ele for, mas com a sua ajuda, sim, com esse seu doce sorrisinho e atitude não ameaçadora, bem, tenho certeza que você pode dar um jeitinho de comprar essa última peça preciosa. Essa é a última peça que falta nesse ardiloso quebra-cabeça. Vai em frente, capitã, mal posso esperar. Demorou, vou arrumar sua xilogravura, pode deixar comigo. Você vai me arrumar a chave daqui depois, pra eu abrir isso aqui? Bem-vindo à famosíssima Furugawa Tours. O passeio guiado começará em breve. Leva uns 5 minutos e abrange a rica história dessa cidade. Depois você vai ter várias curiosidades para contar aos amigos. Será a alma da festa. Isso é, se for alguma festa. Pronta? Pronta, vai, vamos lá. Perfeito, vamos começar agora mesmo. Um símbolo poderoso, erigido para afastar os maus espíritos e abençoar esta ilha para as gerações futuras. Às vezes os ilhéus param junto a essa árvore a caminho de casa. Talvez para se lembrar de um irmão perdido, um filho doente, amores do passado. Reza a lenda que às vezes ela fala com eles. Outro exemplo da rica cultura dessa ilha. Já eu nunca sofri uma perda. Uns dizem que eu só vivo pensando nos meus próprios problemas e nunca nos outros. Bem, não importa, desde que eu possa continuar com esses passeios guiados. Então vai, que tá anoitecendo, muito louco. Festa do Japa? Ele tá me levando pra festa do Japa. Nossa cidade é muito vibrante, então temos a nossa própria Guaxinim S.A., considerada por muitos como a melhor loja de materiais e artigos diversos. Coincidentemente, é o único comércio da cidade. Fundada por Teodoro Guaxinim, a rede é a epítome do sucesso econômico. Fato curioso, todos que entram para a Guaxinim S.A. têm que oficialmente trocar de nome para Teodoro.
Talvez seja uma maneira de honrar o fundador, um sinal genuíno de comprometimento. Pessoalmente, não faço minhas compras nesse estabelecimento em particular. Deu que faço minhas próprias roupas e meus móveis. Não é uma informação vital, mas achei que seria uma curiosidade interessante sobre a minha vida. Uhum, entendi. Próximo. Quebrando a quarentena pra ir em festa. Ué, mano. É a festa do Japa. O altar foi construído apenas com os melhores metais. Das cinzas da antiga Torre do Guardião, esses altares contam com a história do nosso passado. E essa história diz... Só um minuto. Ah, agora eu não sei. E é por isso que é tão importante. Mesmo com o meu esquecimento, ainda lembro do propósito do altar. Naturalmente, a moral aqui é nunca se esqueça do seu legado. Uma frase muito poderosa. Vamos seguir em frente. Assim termina nosso passeio. A Furugawa Tours agradece sua participação. Agradecemos pela sua paciência e pelos seus ouvidos. De todos nós, muito obrigado. Se o passeio foi de seu agrado, aceitamos gorjetas de bom grado. Será 50 centelhas. Será que 50 centelhas estariam bom para você? Claro, toma 50 conto. Incrível. Eu sabia que você tinha apreço pela educação. Agradeço por acreditar no meu talento para ensinar. Uhum, de nada. Isso aqui. Planar! Já consigo obter, irmão. Obtive. O gato fez a T-pose, mano. Quando estiver no ar, segure A para planar. Eu plano com meu chapéu, mano. Que bonitinho, mano. Nice, da hora. Armou eu. Liberou um leque de oportunidades nas minas. Em várias delas. E aí, mano? Nunca mais quero voltar pra casa, é sublime aqui. Se quiser ficar na minha casa, fique à vontade. Aqui está a minha chave. Se a porta agarrar, é só dar um bom empurrão, ela sempre agarra. Quero curtir essa vista para sempre. Ah, o cara do nada me dá a chave da casa dele, mano. Você vê, coisas que só acontecem em videogames. Deixa eu ver um bagulho, calma aí. Não vai dar, né? Ah, deu. Deixa eu ver o que tem aqui. Nada, né? Toma minha casa, foda-se. Louco. E aí, Guaxinim, seu merda? Ah, carne de porco, nice. Vou comprar uma. Semente de linha é sempre bom ter. Vou comprar umas três. Vender. Não dá pra vender muita coisa pra esse... Desgraçado. Nossa, diamante é muito caro, mano. Mas eu tenho que dar o diamante pra Mardita, mano. Não tenho? Não, ela não precisa mais. Ah. Ok. Qual que era a casa que tava trancada mesmo? Era que tinha o baú, né? Já procurei por toda parte. Ele tem se comportado de uma forma bem esquisita. Acho que comeu fruta bichada ou algo assim. Você vir... Diga que a mãe dele está procurando, mas não diga que estou soltando fogo pelas ventas. Não, eu não quero assinar sua revista nem comprar qualquer coisa que você esteja vendendo. Mano, eu tenho que achar o menino, mano. Onde é que será que tá esse jovem, hein? Esse jovem fanfarrão, hein? Os jovens de hoje em dia são fanfarrão. E você invadiu? Ah, invadi. A galera não costuma se importar muito em invadir a casa, não. Aqui, ó. Mano, esse cara aqui é espírito pro meu barco, mano. Eu acho que ele vai ser um macaco. Eu só preciso... Ai, achei. Eu sei onde tá seu irmão. Se ele mora aqui e você também, o seu irmão tá ali em cima, lá. Tá ligado? Achei seu irmão. Eu tenho que convencer ele a vir até aqui? Uhum. Pergunte ao lojista sobre a xilografura. Ah, eu tenho que... Ah, não é... Ué, não é seu irmão, não. Tem que falar com o Chinin. Calma aí. Mangão, pegar a janta. Não, 10h30, mano. Eu vou lá pegar. E Chinin? Ah, olá, cliente. Nosso catálogo não é satisfatório? Você está interessado em alguns itens especializados?
Ah, uma xilogravura, é isso? Sim, eu sei de uma. Ficou no meu estoque especial por uma eternidade e de repente todos vieram atrás dela. Primeiro foi alguém bem pedante, pura grosseria. Para piorar, tentou pechinchar em tudo. Nem sequer falei da xilogravura, ofereci umas tralhas em vez disso. Depois, uma morsa gigante entrou e exigiu que eu a vendesse pra ela. Passou pela minha cabeça a ideia de ver quem pagava mais, mas ela me ofereceu um valor bem alto pela gravura. Deixe-me dizer uma coisa, aquela senhora é rica. Enfim, é tudo que eu sei, não posso ajudar com a gravura, mas fique à vontade para conferir meus artigos. Putz! Eu conheço uma morsa, não conheço? Eu acho que eu conheço uma morsa, mano. Eu já vi uma morsa nesse jogo antes. É a motorista do busão, mano, não é? Hoje vai ter CS5 com a galera? Não, hoje não. Ah, você voltou, conseguiu a gravura que faltava? Não, já tinha sido vendida? Mas como? Espera, por acaso algum colecionador de arte concorrente por aí? Uma morsa, é? Mas é claro que era ela. Ah, aquela mulher horrível, aquela charlatã idiota, egoísta e condescendente. Nossa senhora. Ela se chama de A Colecionadora, pra você ter uma ideia. E nem coleciona nada. Ah, aposto que ela comprou a gravura só pra me provocar. Nunca deveria ter falado da minha coleção. Aquela cara feia, toda amassada. Bem, não sou de desistir de uma concorrência. A bruxa feia anda escondida. Escondida de você. Não sei porquê, mas a chegada de uma nova barqueira dos espíritos a fez fugir como uma baratinha. Que oportuno. Sim, você é a barqueira dos espíritos. Me diga alguma coisa que eu não sei. Mas a bruxa não devia ter me contado a localização do esconderijo dela. Ela está escondida nas seguintes coordenadas, -50, 150. Faça uma visitinha a ela, está bem? E quando a vir, mostre-lhe essa estatueta. Ela vai entender, acredite em mim, ela vai entender. Isto? Ah, não se preocupe, é só uma tralha que Teodoro me deu. Estatueta de cerâmica. Tá bom. Ok. Puta, mano, que trampo, hein, velho? Tem que ir lá, mano, falar com essa maldita morsa aí, mano. Só pra ela deixar o cara vir comigo no meu barco. Palombeta? Que? Palombeta? Gabriel Costa, obrigado pelo sub tier 1, tamo junto. Nicolas Gostosa, obrigado pelo Prime. Vitória Giacomini, obrigadão pelos 2 meses. Pedi a data do sub, toma meu Prime pra ajudar a pagar o carro. Vai virar Uber, Languin? Não, vou não, tá louco. Laranja L324, obrigadão pelos 3 meses, tamo junto. Sam Snackard, valeu pelos 7 meses. Não sei o que falar, fofinho. Mas é só isso, tamo junto, contem comigo sempre. É nóis, brigadão, Sammy. Burilim PVP, obrigado pelo cerveja, agradeci. Tamo junto. A estatueta apareceu um bonequinho de voodoo só pra mim. Vamos ver se parece um boneco do voodoo. Não, é uma estatueta mesmo. Vou abrir isso daqui. Abre isso aqui também. Dá uma regada no bagulho, tá ligado? Mano, eu nem sabia que dava pra ver coordenada nesse jogo, mano. As ideias, meu irmão. As ideias. Caralho, Languinha, esse cabelo. O que que tem no cabelo, mano? Não pode mais ficar com o cabelo assim. Saudades do Murilim, cara. Saudades, mano. Murilim tá sumido porque ele tava com a amidalite. Mas ele conseguiu, ele fez a cirurgia de tirar as amígdalas. Daí agora ele tá de boa, tá tomando sorvete pra porra, mano. Costeleta de porco dá pra eu fazer agora, irmão. Agora que eu tenho carne de porco. Eu tenho que ir lá contar pra Alice. Onde que ela mora mesmo? Vai um monte de Toroyama. Tá, calma aí. Uma coisa de cada vez, mano. Carta de Albert. Estimadíssimo cliente, estamos com uma promoção especial. Segue anexo um projeto novo de construção. Tudo parte da nossa nova linha Divertástica. Um dispositivo de corrente de ar. Aproveite seu tempo planando por aí. Eu vou construir um bagulho de planeta. Um bagulho. Corrente de ar, mano. Tábua do caralho. Preciso de tecido de nebulosa. Não tenho ideia de como consegue isso. Vou acordar aí, gente. Onde que eu vou primeiro? Vou lá na Alice primeiro, eu acho.
Eita, aqui tem uma escuridão, hein, mano. Isso aqui é o quê? Atum. Vamos lá, onde é que é a Alice mesmo? É aqui. Vou pegar o busão. Não esquece a janta. Vou esquecer não. Papézinho. Tá com fome? Toma aqui então uma framboesa. O que ela gosta mesmo? Ah, ela gosta de sobremesa, pode crer. Puta, ela tem que gostar de outro tipo de comida, mano, que seja doce. Será que tem outro bagulho que seja doce que não é sobremesa? Fruta, né? Mas ela não gosta de fruta. Nossa, vem cá, sapo, mano. Finalmente arrumei suas costeletas do porco. Cadê o sapo, mano? Onde ele foi? Alô? Cadê esse sapo, mano? Eu vi ele passando pra cá. Cego? Eu não tô achando o sapo. Aê, carai. Costeletas de porco são a melhor forma de me conquistar. Deixa eu ver. Comida preferida, não sabe, mano? Você tá com fome? Ué, mano, toma aqui, ó, costeleta de porco, eu fiz. Hein? Costeletas de porco? Minha nossa, agora eu fiquei muito animado. Estão com uma cara sensacional e estão uma delícia também. Brotinho, você é um verdadeiro milagre, sabia? Ah, que comida maravilhosa. Agora eu fiquei me sentindo um pouquinho culpado. E me desculpa por ter pedido pra cuidar de todas essas tarefas culinárias. Sabe, tinha um garoto no trabalho. Craig. De vez em quando a gente tinha uma negociação sindical longa e difícil. A coisa durava a noite toda. Tínhamos uns impasses que não acabavam mais. O pessoal todo morrendo de fome e os restaurantes fechados. Aí eu mandava o Craig em intermináveis missões de busca pelas mercearias 24 horas. Ele ia atrás de umas coisas impossíveis como açafrão, sumagre ou até anis. Por volta de duas e tanta da manhã. Nosso objetivo era fazer as costeletas mais saborosas do mundo. Uma refeição para todos, dos dois lados da mesa. Para acalmar mentes e apaziguar estômagos. A primeira parte nem sempre funcionava, mas todos ficavam bem alimentados. Não sei como ele conseguia, mas Craig sempre encontrava tudo na lista. Eu brincava que ele queria ter que invadir a casa das pessoas pra achar tudo. Minha nossa, será que ele invadia mesmo? Não sei como você conseguiu, brotinho. Estou sentindo o gostinho de casa. Um brinde a você e ao Craig. Esse Craig é da hora, mano. Costeleta de porco é a sua comida favorita, então, né? Pelo que você tá me contando. Deixa eu ver. Comida preferida, costeletas e porco. Nice, vou ter que comprar um monte do chininho. Vou pegar a comida, calma aí. Só vou dar o fast travel e colocar meu barco pra... Nasci bem que... Vou dar o fast travel, vai. Aí eu vou lá pegar a comida. Oi, Calango. E aí? Meu filho adora você, ponto mais. Você fala muito palavrão e isso eu não gosto. Oi, Calango, meu filho adora você, mas você fala muito palavrão e isso eu não gosto. Fabrox, me perdoe por falar palavrão, mas infelizmente, esse sou eu. Né? Acontece. Se você não quer que o seu filho me assista, eu não sei nem se é mãe mesmo ou pai, ou se é alguém fazendo pegadinha comigo. Mas, mano, se for legítimo, se você não quer que o seu filho me assista, tudo bem, eu vou entender. Mas eu acho que vai mais de você falar pra ele onde que ele não deve falar palavrão. Porque uma hora ou outra ele vai aprender. Não vai ser eu que vou influenciar ele a falar. Uma hora ele vai aprender. A vida ensina as pessoas a falar palavrão, porque palavrão faz parte de nós. Então, né, acho que orientar o filho para os momentos que ele pode falar, porque existem momentos que podem, tá ligado? Por exemplo, aqui numa situação informal, tá ligado? Conversa entre brothers, tô jogando videogame. Né? É, você instruir, você, tipo assim, né? Não falar pras pessoas mais velhas, não falar em locais, tipo, que exigem respeito, tipo, uma igreja. Né?
não, pessoas da família que são mais velhas não falar palavrão no mesmo ambiente. Sabe, orientar direitinho, acho que é sempre a melhor solução, pelo menos pra mim. Mas eu não, né, cada pai é cada um, cada um é cada um. Se você não quiser que seu filho me assista, eu vou entender também. Então, tamo junto. Vou pegar minha comida, mano, enquanto vocês assistem um AD pra me dar dinheiro, ok? Já volto, tamo junto. Vou pegar uma comidinha, papaizinho. Minha papaizinho, vocês são tão bonitos. Você cortou minha onda. Você cortou a onda do imperador. Foi mal. Patrick. Voltei. Rola, rola, rola. É rola? Pinto, mano. Onde que eu tô indo mesmo? Já toquei o sino? Não sei se já, mas toquei de novo, qualquer fio. Vou aqui nessa moça pegar meus negócios que eu plantei. Já chegou assim, foi mal, mano. É que foi a primeira coisa que eu li. Eu sentei aqui e tava aí, rola. Daí eu li e falei, ah, ok.
Tá. Você esqueceu do AD? Não, passei, não passei não. Não, não, você não sabe se eu passei porque você é sub. Subs não vem AD. Passou? Eu acho que eu passei sim, mano. Passou? Então eu passei. Pra mim não veio não, é porque o AD não vai pra todo mundo, né? Também. Fredin03, valeuzão pelo Prime Ceramic Nick, valeuzão pelos 7 meses. Segunda curiosidade inútil, os ratos não vomitam. Boa noite. Sério, mano? E se ele precisar, mano, cuspir algum bagulho que tá no corpo dele, ele caga. Cocôzinho, né? Você disse que ia passar, então. É, eu passei, eu cliquei pra passar, mano. Passei sim. Que tu tá comendo? O de sempre, mano. A única coisa que me. Mano, comida, mano, é tão simples. Uma coisa tão simples, me deixa tão feliz. É arroz, frango e banana, mano. E eu tô contentão comendo isso aqui. Pra ficar melhor, um ovo frito. Ia ser perfeito, mano, um ovinho frito. Pra ficar perfeito mesmo. Não é difícil agradar calangão, tá ligado? Mano, toda vez que eu falo que eu como banana com a comida, fica. Sempre é só isso os comentários. Banana. Banana na comida. Onde que eu tô, irmão? Ah, tô na tartaruga. Calma aí. Ô, vou plantar ferro, hein, mano, se pá. Se foda. Uma bananinha frita, mano, eu curto banana milanesa, mano, mas tem que ser tipo assim, a banana milanesa, tá ligado? Tem umas que não são boas, não. Mano, duvido você dar um mortal. Duvido você dar um mortal? Meu pau no seu ouvido. O bagulho cresce rapidão e tem cheirinho de morango mesmo. Bem que ela falou que ia ter cheiro de morango. Ah, vamos lá. Vou plantar ferro. Vou plantar caralho. E vou plantar. Sei lá, mano. Calcário, vai. É o que eu menos tenho. Sabe o que seria bom? Alguma coisa para comer. Vou te dar. Calma aí. Quer alguma comida simples? Comida simples? Ó, arroz branco, comida simples. Quer um arroz branco? Eu sei que você curte, eu sei que você curte, eu sei, eu sei. Eu dei arroz pra ela, ela comeu um sanduíche. Mano, ela acha que ela curte botar as comidas que eu dou pra ela no sanduíche e morder. Mas é um sanduíche de arroz, mano? Ideia merda. Ideia bosta, mano. Brisa torta isso aí. Tá com fome, né, sua mardita? Não? Vamos lá. Onde eu vou agora? Eu vou... Onde eu tenho que ir mesmo? Gente, onde eu... Onde eu vou, velho? Onde eu tô indo? Tem coisa secreta... Alice? Alice não é aqui perto, mano. Alice é aqui, ó. Aqui. Tem que vir pra cá, mano. Só que calma, eu quero dar uma olhada aqui no, nesse bagulho aqui que eu não achei umas coisas. Tem um negócio de interrogação que eu não achei, mano. Deixa eu vir aqui. Putz, eu vou passar pela tempestade. Eu não tô afim de pegar coisa na tempestade agora. Uma preguiça do caralho. Onde é que é o menos 50, 150? Só de curiosidade, deixa eu ver.
Aqui, exatamente aqui. Mas eu preciso do bagulho de quebrar gelo pra conseguir ir lá. Deixa eu ver. Aqui, ó, eu preciso de mais 4 lingotes de ferro. Preciso de flor de espírito. Eu não sei como eu consigo uma flor de espírito, mano. Vou lá saber como é que eu arrumo uma flor de espírito. Só falta isso pra eu conseguir viajar no gelo. Acho que eu vou ter que ir nesse lugar que a cobra quer que eu vá. Monte Toroyama, lá é potencial de ter essa flor, mano. Fazendo plantio. Tá chovendo, pô. Ah, não quero pegar não, mano. Uma preguiça, velho. Ah, vamos lá, vai, vou pegar. Pega os raios! Pega os raios! Eita! Pô, é armável fazer uma corrente de ar no meu barco, mano. Eu vou pegar todos os as águas-vivas, cuzão. Puta que pariu! Muito difícil. Vamos pegar mais leve aí, raio. Na moral, manda um pouco mais perto, por favor. Porque senão vai ficar muito longe pro calangão. Vou ter que fazer umas romarias pra pegar o negócio. Ah, duas vezes no mesmo lugar, mano. Já falaram pra mim que raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Já um monte de vezes. Ah, não consigo pegar mais, velho. Se foda. Muito difícil. Falaram pra mim, não. Um raio, calangão, nunca vai cair duas vezes no mesmo lugar. Acabou de cair. Explica essa aí agora. Nem faz sentido o raio cair em um lugar mais baixo. Então, né, mano? Jogo falta realismo, né? Mano, vai pedir comida de novo, mano. Sei que tenho pedido muita comida. E que é que eu tenho muito apetite. E ele ainda se combina ao meu amor pela comida. Mas sabe o que eu queria muito? Um balde de frango frito. Ah, mano, não sei onde tem frango, mano. Isso ia matar minha vontade. Porque as melhores coisas na vida vêm em baldes. Às vezes cozinhar é muito difícil, mas não nesse caso. Ah, mano, vai se fuder, mano. Não é possível, velho. Cadê o frango frito, irmão? Vai tomar na borda, maluco. Eu preciso de carne de frango e gordura. Como que eu vou arrumar isso, velho? Não tenho ideia de como eu vou arrumar essa merda. Vou dormir. Mas será que se eu ficar tocando o sino enquanto eles dormem, eles vão ficar putos comigo no outro dia? Mano, não é mais fácil abrir o iFood e pedir um KFC, mano? Testa? Não, nem fudendo. Vocês vão ficar putão comigo? Frango frito, conte a Alice. Eu tô indo agora... Aonde agora? Esqueci, mano. Ah, tô vindo aqui pra procurar coisa que eu deixei passar, certo? Vamos ver se eu acho a coisa secreta que eu deixei passar.
Mostruário de sementes de horta. 12 mil reais, vai tomar no cu. 60 mil reais, mano. Vai tomar no seu cu, velho. Nunca que eu vou pagar isso aqui nessa merda. Mas nunca. Louco do caralho, guaxininho louco. Esse guaxininho é dissimulado, mano. Cara, que é 12 mil reais por um kit de... Kit de... Ah, eu tenho que entrar aqui, mano, pra conseguir. É verdade, mano. Roubei a chave do escritório do chefe ontem. A líder do nosso protesto achou que isso lhe ensinaria uma lição. Não desistirei por nada. Talvez um saquinho de centelhas. Passo até por 100. Adiantado. Tem uma família pra alimentar. Demorou. Uma chave da sala da diretoria. Obrigado. Ah, isso aqui não tinha antes. Agora eu posso ir na sala do diretor, tá ligado? E aí, diretor? Bom, mano. Agradeço por abrir a porta. Na verdade, acabei fazendo ali no cantinho. Ah, me desculpe pelo cheiro. Toma aqui uma coisinha pelo incômodo. Aqueles malditos manifestantes. Quero dizer, trabalhadores. Tenho que me acostumar com isso. Ganhei 1000 centelhas. Nice, mano. Fiz a boa, maluco. Só isso aqui que eu não entendi, mano. Eu acho que eu vou conseguir pular mais alto com o tempo. Sei lá também. Ai, foi tão perto, maluco. Acho que eu vou conseguir uma habilidade de coisar o coisa, de... Não, ué, era isso aqui mesmo. Oxi. Panqueca. Armou, panquequinha. Que gostoso, meu panquequinho. Calanguinho, me dá seu cozinho. Que isso? Tá louco? Tá, eu queria só entrar nesse lugar agora, mano. Que eu acho que é a única coisa que falta. Toma essa, corja capitalista. Nós vencemos. Todo poder aos sindicatos. Veja só esse quadro de luz, Estela. O vidro está todo detonado, fora do regulamento. Se eu fosse do sindicato, eu ia fazer esse patrão gracioso com meu próprio sapato. E se eu der vidro pra ele? Ele arruma? Estou bem sem aquilo. Ué? Hoje eu vou jantar 2 bifes. Ué, mano, mas o que que eu faço, mano? Esse painel aí tá estranho, maluco. Cadê o elevador que eu desci? Onde ele foi? Ele te mostrou, é pra fazer alguma coisa aí. Então, né, mano? A arma de Chekhov, tá ligado? Conhece a arma do Chekhov? Se mostrou, é porque vai usar. Eu já abri isso daqui antes. Oh, meu Deus do céu. Eu já abri isso aqui antes, tá. Ah, esse bagulho fica descendo e subindo, mano. Mas eu não tô entendendo, gente. Não tô entendendo. Oh, meu Deus. Ó, os fios vêm pra cá. Daí tem uns fios que sobem aqui. Vai pra direita, mas não tem nada na direita. Daí o fio acaba ali.
Daí tem esse fio aqui que tá conectado aqui. Daí ele vira pra cá. E tá ali. Aí eu venho pra cá aqui e tá aqui o quê? Aí eu espero o elevador tá aqui. Daí enquanto eu subo, vou comer aqui. Aí eu desço aqui. Ah, oh, meu Deus. Não. Ah, mano. Ah, velho, mano. Eu queria entrar, mano. Será que não tem jeito mesmo? Se eu tivesse que consertar energia, provavelmente eu teria que seguir os fios. Não tem nada a ver com os fios, Irmandade. Acho que é isso aí mesmo, tá ligado? Vamos ver se eu cheguei em algum lugar pra cá. Não, não chego não. Calma aí, então. Agora eu vou tentar ir pra esquerda. Ok, vambora. Não tem muito o que fazer aqui, não. Não sei o que o jogo quer que eu faça. Partiu. Foi nessa. Não sei entrar. Não sei entrar! Ah, o cara tá aqui? Calma aí. E aí? Tarefas, vamos ver as tarefas. Cenoura e nabo eu vou ter. Tome, tome isso aqui também. Faltou salmão, mano, pra eu ganhar um xarope de bordo, maluco. Comprar. Tem como comprar semente peculiar só. Vou vender candelabro. Nossa, muito dinheiro. Tô com 21 mil reais, dá pra eu ir lá no Alberto. Deixa eu ver. Na real, que se eu arrumasse uma flor de espírito, ia ser melhor eu ir lá de uma vez pra já aumentar o meu barco e já pegar o upgrade. Vou fazer o seguinte então, mano. Eu vou lá na Alice. Oxi, mas já? Eu vou lá na Alice, mano. Aí eu chamo ela pro meu barco. Ela vem pro meu barco. Daí depois eu... vou fazer a missãozinha da cobra. E aí é nóis. Acho que a missão da cobra vai me dar a flor do espírito. Pescar o bagulho. Posso botar no título que só tem esse game hoje porque tá foda? Pode? Os caras estão complicados, né, man? Vamos ler a mensagem na garrafa que eu pesquei, calma. Socorro, estou perdido no mar. Tomara que essa garrafa chegue a mãos amigas. Aqui estão minhas coordenadas no mapa, 58-11. Tem alguém perdido, mano. 58-11. 58. É aqui, hein, cuzão. Tá perto, eu vou lá, mano. Assim que eu passar na tartaruga, eu vou lá. Tadinho, tem alguém perdido no mar, mano. Eu vou lá ajudar.
Tapetinho? Nossa, que merda! Garrafa vazia e concha vazia. Quer dizer, hã? É, né? Garrafa vazia e concha vazia. Putz, podia chover pra regar meus negócios pra mim, mano. Que merda, mó trampo ficar regando. Castiel, obrigadão pelo Summit 1, tamo junto. Elicam, brigadão pelo Prime. Stella Santos, valeu só pelos 3 meses. Obrigadão, gente. É nóis. Vixe, barulho de cana de açúcar, é novo. Cana de açúcar é novo. Oi, tartaruguinha. Nossa, a pedra de baixo parece um cocô, ó. Assim mesmo você queria? Serrar a árvore, calma aí, ai. Pô, essa tartaruga aqui é boa, mano, porque daí qualquer coisa que falta é só plantar. Eu consigo plantar diamante? Será? Não, ia ser muito roubado se eu conseguisse plantar diamante. É, não tem como, não. Vou plantar mais disso aqui. Vou plantar isso aqui. Vou plantar calcário. Imagina dar pra plantar diamante, mano. Tá louco. Beleza, beleza. Ah, mano, tem que regar, mano. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. 58 menos 11, né? Nossa, como eu odeio ficar regando, mano. Porta, fila da puta. Por que eu não compro aqueles negocinhos que esguicha automático? Pega água do mar, mano. Nossa, a gente tá no mar, né? É só pegar água do mar e cuspir nas plantas, mano. Ou não? Tem que ser água potável. Acho que tem que ser água potável, né? A planta fica salgada. Puta que pariu. Aí é foda, hein? Ah, bom que já vem temperada as comidas. Que eu vou fazer. Não? Que comidinha gostosa. Saindo oficialmente do modo alimentação. Meu pau na sua mão. Barco tá parado? Não. Tá não, tá andando. Vou resgatar uma pessoa que tá perdida no mar. Quer ver que é o Giovanni, mano? Imagina. Calma aí, já vou te ajudar, mano. Tô ocupado. Agora meu barco parou. Socorro, socorro, socorro. Meu bote quebrou e perdi todo o meu equipamento. Tava indo visitar minha irmã em... Espera, nem me lembro onde. Ela mora em uma cidadezinha simpática, cheia de gente. Tem plantação de arroz, uma loja e um monumento bem grande. Ah, por favor, você tem que me ajudar. Minha irmã pode desenhar um mapa pra você. Depressa, por favor. Plantação de arroz, mano. Encontra a irmã dele em Furogal. Ah, isso aqui é brincadeirinhas. Isso aqui é side quest, mano. Eu não quero fazer side quest. Tomar banho na soda, mano.
Esse cara vai ter que ficar perdido aí no mar, mano. Eu que não vou participar de uma brincadeirinha, tô ocupado. Limazine, obrigadão pelo Prime, tamo junto. Tadinho. Ai, velho. Tadinho mesmo, mano. Mas se fosse importante, não ia ser uma brincadeirinha, sim um pedido. Tá ligado? Ele só quer chegar na irmã. Por que ele não entra no meu barco, então, e vem comigo? Ele vai ficar sozinho aí. Não tem nem sentido isso, mano. Cara louco. Tá, que isso? Já ficou pronto, mano. Essa merdita não para, mano. É porque eu dormi também, né? Ah, beleza. Eu vou vir aqui agora. Não, tem um fast travel mais perto aqui. Eu vou vir aqui. Daí eu tenho que ir em algum lugar encontrar a Alice. É isso que eu tenho que fazer. E a Alice, pois é, construí a casa dela e não vi essa mardita. Ligar o ventilador, porque tá um calor do caralho. Que saudades friozinho. Puta que pariu, mano. Saudade de um friozinho pra porra mesmo. Moinho, mármore, eu não sei onde consegue mármore, pomar, preciso de fio de nebulosa, eu não sei até agora como é que eu consigo bagulho de nebulosa. Isso aqui eu já construí. Mano, eu não sei o que eu faço pra conseguir negócio de nebulosa, mano. Desgraça. Corrente de ar, tábua do caralho, tecido de nebulosa eu preciso, mano. Puta que pariu. Vamos lá, pegar raio, vai, mano. Vamos pegar raio. Vai. Ó a preguiça do cacete, mano. Muito difícil. Tem muitos. Em muitos lugares diferentes. Nossa, eu que não vou naquele nem fudendo. Rainho, rainho, inho, rainho. Ai, não deu tempo. Ah, não vai dar tempo naquele agora porque eu vim nesse. Ai. Fudeu. Beleza, tô bem, tá de boa. Será que neva aqui na Bahia nesse Natal? Mano, será, mano, que Uberlândia vai estar coberto na neve também? Fico me perguntando às vezes. Frango frito, Alice, Campina de Nawasabas, Museu da Susan, Monte Toroyama. Putz, mano, eu queria que as coisas fossem mais ligeiro, mano. Olha isso, eu tô tendo que esperar chegar no lugar, mano. Nossa. Peguei um dos durões aqui, hein, mano. Não, não peguei, não. Peguei um arenque. Tomar no cu. O dia que nevar na Bahia, a humanidade tá extinta. Mano, se um dia nevar na Bahia, a gente vai... Mano, vai tá acontecendo uns bagulho meio... Muito mais sinistro no mundo, né, mano? Porque pra nevar na Bahia, tem que tá rolando o apocalipse mesmo, assim. Já descobri pra que os raios servem? Ah, tem como eu... Tem como eu fazer umas paradas, né? Cozinha, por exemplo, tem como eu construir com raios. Mas eu não preciso de outra cozinha, já tenho uma. Peguei o Lula.
E aí, me leva pra perto da Alice fazendo favor. Onde é que é? É aqui ela? É, vamos aqui então. É aqui mesmo que eu tenho que ir. Vem pra cá. Patati, patata. Vamos pra lá. É aqui mesmo, né? Porque se não for aqui, fodeu. Eu não sei onde tá a Alice. Daí eu vou ter que mandar um zap pra ela, falando, oh, não sei cadê você. Fodeu. Você me passou o endereço, mas eu esqueci. Tinha que ter anotado. Puta que pariu. Ela ainda sabe mandar as rimas? Que rima, mano? Eu nunca soube mandar rima. Esse aqui tá difícil, hein, mano? Esse aqui tá lutando contra a minha vara. Che Guevara. Ah, linguado, mano. Vai tomar no cu. Achando que ia ser um tubarão martelo. E a história de Recife? O que que tem história de Recife, mano? Perdido em andamento. Poder da meditação. Hã? Vamos ver. Linguado. O que que dá pra fazer com linguado? Dá pra fazer linguado com cogumelo. Vamos lá. Vamos ver o que que dá. Um linguadinho com cogumelo. Ah! O poder da meditação era aqui que eu tinha que vir também, então. Então, vai ser duas tests que eu vou terminar no mesmo lugar, mano. Da Alice e da... A Alice tá aqui, né? Calma aí que eu já falo com você. Deixa eu ver se a Alice tá aqui primeiro. É, aqui é onde tá ela. Construí uma casa pra você, Alice. Agora você não tem desculpa. O quê? Você construiu uma casa pra mim? Ora, essa não precisava, mas já que você já fez, bem... Eu seria ingrata se não aceitasse o seu presente. Muito obrigado, meu bem. Mais um recrutado. Que lugar bonito e pitoresco. E com uma vista insuperável, não é? Sim, é perfeito. Estou vendo um pequeno promontório ali subindo o penhasco. Vai em frente, encontrarei você lá. Como vou fazer? Ah, não se preocupe, eu dou um jeito de serpentear até lá. Eu que não sei como é que eu vou conseguir chegar lá. Se for o lugar que eu tô pensando, fodeu. Mais um pra dar comida. Ah, mano. Vai tomar no cu, irmão. Puta que pariu. Olha, a casa da Mardita, ela deixou aqui fechada, né, mano? Nem pra me dar a chave pra eu pegar o baú. Mardita. Calma aí, ó. Agora que eu sei que mina tem lugar secreto, mano, aqui vai ter um lugar, né? Não. Tá com fome? Vou te dar um negócio simples aqui, um negócio simples, tá ligado? Putz. Eu só tenho arroz e você já comeu arroz a última vez. Você vai tomar um café, então. De nada. Melhor queimar o barco mesmo. Ah, mano, vou queimar essa bosta. Não aguento mais alimentar bocas de pessoas. Ah, aqui vai ter ventinho, não vai? Acho que aqui vai ter ventinho pra eu subir, porque agora eu consigo. E na outra mina lá também tem ventinho pra eu subir, porque agora eu consigo. Parece que esse lugar aqui não tem passagem secretas. Acho que não tem mesmo. Calma aí, antes de eu subir aqui, deixa eu descer. Ah, é aqui que tem a maracutaia, irmão. Aqui que tem a maracutaia. Calma aí.
Nada pra cá, nada pra cá também. Então, let's go. Ahá! Passagem secreta, irmão. Porta de legumes e hepatite. Recife foi cabuloso mesmo. Ah, mano, a Gabi tá falando a história do Recife, mano. Busto onde... Ai, caralho! Caí. Tem mais alguma coisa aqui, será? Ah, tem eu caindo, ótimo. Já falou, tá vazado. A Gabi vazou tudo? Ela nem consultou a gente, mano, pra vazar. Demorou. Ah, não tem mais nada aqui, era só isso, entendi. Beleza, acho que aqui é o fim da linha, não tem mais coisa aqui. Essa mesinha aqui é de quem, mano? Dá uma sentada aqui. Que beleza. Ó, que beleza. Bacana demais. Ó lá. Comida. Deixa eu dar uma comida pra você primeiro. Quer dizer, nossa, deixa eu dar uma comida pra você primeiro. Quase falei um negócio horroroso. É, o que você quer mesmo? Salada? Você curte salada, né? Saladas são simplesmente maravilhosas. Refrescantes, saudáveis, simples, gostosas. Adoro muito. Obrigado. De nada, mano. É sua comida favorita? Não, gosta de salada e sobremesa, irmão. Ah, não perdi o jeito, não é? Posso ser velho, mas ainda tem alguns truques na manga. E derrotar jovens em uma competição de escalada sempre foi minha especialidade. Mas chega disso, vamos nos concentrar no assunto em questão. Você já pode ter adivinhado que a aula de hoje vai ser especial. Até agora conversamos sobre a forma correta de cuidar das plantas. Agora acho que está na hora de nos concentrarmos na forma correta de cuidar da própria mente. Para as plantas, as ferramentas foram luz solar e música. Para a mente, a ferramenta é a meditação. E foi por isso que eu trouxe você aqui. Está vendo esse rochedo? Ele não foi consagrado à toa. Por aqui flui uma energia espiritual muito forte. Eu sei que pode parecer estranho ou mesmo esotérico, mas só peço que faça isso por mim. Primeiro, sente-se ao meu lado, assim. Certo, agora você. Meditação, Estela, é uma questão de plenitude. De plenitude e de unicidade. Muitos novatos acreditam, indevidamente, que meditar é procurar esvaziar a mente. Mas a mente nunca esvazia, Estela. É uma fera selvagem e indomável. Violenta e carinhosa. Amorosa e destrutiva. Meu pau te pinica. Odiosa, curiosa, assustada. Um emaranhado de nervos à flor da pele. E, bem como o dragão, ela não pode ser controlada. Deve poder vagar livremente. Meu pai também viveu com essa criatura atormentada. De um tipo diferente, talvez. Ele decidiu combatê-la. Tentou forçá-la à submissão. Marcá-la com o auspício da violência. E, sobretudo, silenciá-la. Ele achava que o nada era a solução. Meu pau na sua mão. Mas o dragão é indomável. A luta deixou meu pai destruído. Oh! Deixe sua mente vagar, Stella. Suavemente, como você trataria um gatinho assustado. Sinta o cheiro da grama. Sinta o vento correndo em seu cabelo. O calor irradiando da pedra atrás de você. Ouça o ritmo das ondas quebrando lá embaixo. Deixe seu espírito penetrar em todas as coisas. Não para torná-las suas, mas tornar-se delas. Seja uma e seja inteira, mas continue sendo. Deu certo, mano? O que eu ganhei com isso, cuzão? Poder novo? Ou nada.
Eu tô indo, se foda. Ai, que é isso aqui? É pra coisa secreta. Eu não consigo chegar ali. Putz. Pô, mas dá pra chegar, hein, mano. Eu acho que dá pra chegar ali. Será que eu tento de novo? Parece que minha aula teve bastante impacto. Você passou horas lá em cima. Teve uma hora que eu precisei esticar um pouco as pernas. Hein? O que foi? Uma visão? Mas é claro, afinal, você é a barqueira dos espíritos. Faz sentido que seja afetada de formas misteriosas pelas energias místicas deste mundo. Aposto que há outras áreas de poder similares. Se você as encontrar, recomendo que pare para meditar. Talvez outras visões inundem a sua mente. Sabe, Stella, enquanto você estava lá em cima, eu estive pensando. Quero me preparar para a próxima aula. Ainda tenho tanto a ensinar, mas não consegui pensar em nada. Minha mente ficou inquieta, pois eu também tive uma visão. Uma dádiva do universo. É o dragão, Stella. Sinto que ele vem me esgueirando, vem se esgueirando na minha direção. Eu achava que tinha algum grande propósito a cumprir antes que ele me devorasse. Mas agora eu me dou conta de que ele não está se esgueirando. Ele vem me acompanhando e já faz algum tempo. Ignorar esse fato não vai me ajudar em nada. Bem, vamos lá? Vamos, assim que eu tentar de novo chegar naquele lugar. Mano, eu vou levar essa ovelha, mano, eu acho. Vocês me lembram de pegar a ovelha? Antes de eu ir embora? Senão eu vou esquecer. E a chave dessa casa aqui? Como é que eu consigo essa bosta, mano? Porque tem um baú ali. Vai, volta pro barco, sua louca. Tá louca? Suborna a moça. Subornar quem? Ó, vamos lá, vamos lá. Eu confio, hein? Ó, sobe na mesa. Eu fui. Eu confio que dá. Ai, consegui, caralho. Nice, porra. Vou meditar, mano. Como medita? Como medita? Gente, o jogo não me ensinou. Não era pra eu meditar nessas pedras assim? Jota? Não é Jota, mano. Como que medita? Gente, alguém fala sério pelo menos uma vez na minha vida. Alt F4, entendi. Puta que pariu, mano. É B? Não é B, mano. Será que eu não consigo? Senta no chão e respira fundo. Eu não sei, mano. Não sei fazer isso, não. Tenta apertar Y e pra baixo? Não é. Da outra vez eu só apertei X, mano. Sonha alguns? Ah, então vai tomar no cu, então. Vamos lá, Alice, eu quero te conhecer. Eu acho que ela vai ser um... periquito. Eu acho que a Alice vai ser um periquito. Esqueci a ovelha. Calma aí. Ah, não consigo voltar, mano. Eu tenho que falar com a Alice primeiro. O que é isso? Ah, uma pequena cerimônia. Certo, eu vou tentar dar o meu melhor. É um tatu bola! Que bonitinho, mano. É um tatu bola, mano. Quer dizer, hã? É um ouriço? O que é isso aí? Ah, mas que delícia. Isso é macio, feito panqueca, quentinho, feito torta. E isso, tô me sentindo jovem de novo. Muito obrigado por ter me encontrado, minha jovem. Não se preocupe mais comigo, vou encontrar o meu caminho. Isso, ó. Desgraçada. Seja bem-vinda ao meu barco, sua desgraçada.
É um ouriço? Que eu fiz? Quê? Bunda mole? Eu fiz um bunda mole, mano. Armou. É... Vieira. Que dá pra combinar com vieira? Arroz e milho. Alface. Vai, vieira e alface. Vamos ver o que vai dar. Agora eu consigo voltar pra pegar a ovelha? Consigo. É papaizinho, é papai que é um milho. Vou dar um arroz pra ela. Mano, a ovelha, mano, é por isso que eu curto ovelha, mano. Ela não fica pedindo comida específica aquele sapo, mano. Fica pedindo umas comidas difícil de arrumar, velho. O cara quer frango frito, vai tomar no cu. Ah, que bonitinho. Ué, cadê a ovelha? Olha isso, Stella. Essa ovelhinha queria vir conosco. Acho que não gostou muito da nova companhia, afinal. Bem, não se preocupe. Vamos cuidar direitinho o de você. Mas primeiro, toda essa lã parece muito desconfortável, não é mesmo? E... Ah, não. Estamos em um barco. É como aquela história do rebanho de ovelhas que caiu de um barco. Não podemos deixar que isso aconteça. Vem em frente, Stella. Tosquia a lã das costas dela. É o melhor se fazer. Que horror, mano. Tosquiar a lã. Assim mesmo que você queria? Achei uma chave, mano! Mano, por que ela não entra na cercadinha, mano? Ora, você não está se sentindo melhor? E é mais seguro também. E a chave, eu achei que tinha perdido. Então esse tempo todo estava escondido no meio da lã. Que maravilha! Quanto a você, Stella, sei que fará um bom uso de toda essa lã extra. É um dos meus materiais preferidos. Meus cobertores são todos de lã. Meu marido, é claro, sempre dizia que coçava um pouco. Era tão resmungão. Enfim, a lã da ovelha crescerá de volta rapidinho, mas só se ela for bem alimentada. E essa aqui parece ter um apetite tanto. Sugiro que você alimente sempre. Ah, mais duas bocas pra alimentar. Ou ela pode acabar invadindo sua horta e destruindo sua plantação. Mas se quiser mantê-la sob controle, construir um aprisco deve ajudar. Melhor cuidar disso sem demora. Pelo menos as ovelhas e suas plantações. Hihihi. Já fiz um aprisco, mano, mas ela tá fora do aprisco. Vai deitar, vai pro aprisco. Vem cá. Ah, mano, ela é rebelde, mano. Minha ovelha é rebelde, mano. Moqueca de marisco. Vamos lá, vamos lá. É, enguia e... Enguia e alho poró. Só cabe uma ovelha por vez, mano. Naquela bosta. Acho que é um por ovelha. Puta que pariu, não é possível, mano. Fudeu. Pior que eu acho que não, mano. Porque teve um momento que as duas estavam lá dentro. É verdade, mano. Só que uma quis sair, a outra não. Eu ponto a mão. Tigela de cerâmica e semente de cereja. Semente de cereja é muito caro, mano. Mas eu quero plantar pra quando eu tiver um pomar. Eu não sei quanto que eu vou ter um pomar. Se eu pretendo jogar The Pathless, já joguei. Beleza. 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 O que eu consegui das ovelhas mesmo? Lã? O que eu faço com lã? Fibra de lã. Deixa eu ver se eu consigo tiar. Tear essa parada aqui. Calma aí. Vamos lá. Eu tenho que dar frango frito pra esse vagabundo, tenho que ir na campina de Washima e tenho que achar a Marita. Vamos ver onde é que eu tô perto de 150 menos 150. Calma aí. Como é que é? É menos 150, 150. Menos 150. 150. É tipo aqui, né, mano? Ah, preciso do bagulho de gelo, esqueci. Tá, Onde é que eu tenho que ir?
Campina de Uashima. Onde que é isso? Farol de Hikarashima. Mina de Kautesquins. Como é que é o nome do lugar mesmo? Já esqueci. Campina de Uashima, aqui mesmo. O que que tem no meio do caminho? Ah, vou parar aqui então, calma aí. Puta, mano, fodeu. Tem que alimentar as ovelhas agora, mano. Tem horta pra cuidar, tem, mano, ovelha pra dar comida. Tem gente pra dar comida. Vai se fuder, mano. Precisa de nebulosa também. Eu não sei como é que pega nebulosa, mano. Eu tô até agora tentando descobrir. Eu não sei se eu tenho que pescar ou se vai aparecer no teto, sei lá, no céu. Ai, vai queimar minha muqueca, mano. Queimou, né? Não, não queimou. Ah, é bunda mole, mano. Ah. Bacalhau com cenoura. Nunca comi moqueca, é bom? Eu também nunca comi moqueca, mano. Não sei se é bom, não. O nome não é muito atraente, né? Moqueca. Eu não acho o nome... É engraçadinho esse nome, mas não parece ser um negócio apetitoso, né? Opa. Isso, tanto de coisa que tem no meu barco, mano. Vai tomar na borda. É bom demais. Nice. Eu nunca comi. Ai, velho, tá batendo uma preguicinha premeditada já, maluco. Colher um alface. Colher mais um alface. Um. Cenoura eu ganho 3. Por que que alface eu ganho 1? Moqueca é tipo ensopado de peixe. Entendi, entendi. De gostoso, hein? De delícia. Deu até água na boca. É... Onde eu vou? Aqui, né? Campinas de Uashima. Como sei sua prima? Tá com fome, né? Não? Eu preciso fazer mais umas saladas, mano. Ah, bunda mole de novo, mano. Acho que peixe com vegetal vai dar bunda mole. Deixa eu ver. Peixe com... Não, lula com alho poró. Lula com cogumelo, vai. Acho que eu preciso de um balde de frango frito. Então vai arrumar um. Pede no KFC, na iFood, sei lá. Esse banjinho aí, bacana, hein, mano? Ô, pode crer. Eu já ia perguntar, mano, eu tenho que construir casa pra Alice, será? Lembrei que eu já construí. Pega um cogumelo. Opa, e aí vai, beleza. Como é que sobe aqui? Não tem como, né? Cortar uma árvore. Me dá uma opinião sobre esse jogo, se vale a pena ou não. Mano, é legal, é legal. O jogo é bacana. Mas é que esse estilo de jogo não é muito minha praia de, tá ligado? De plantaçãozinha e papaizinho, tá ligado? Mas é um joguinho legal pra passar o tempo, assim. Tô achando bacana. E é muito bonito também, né? Jogo bonitão.
Olga diz em sua carta que Giovanni poderia estar por perto. Conhecendo-o bem como eu, tenho minhas dúvidas. Ele não ficaria muito tempo em um lugar como este, mas quem sabe? Talvez, se você perguntar, possamos descobrir uma ou duas pistas. Vou deixar que você cuide disso, não quero ir muito longe. A umidade aqui está me matando. Pode ir, você vai encontrar coisas interessantes. Eu vou encontrar... É, estão cuspindo aí, né? Estão cuspindo aí, né? Naquela noite, não nos preocupamos muito com o nome, se é que você me entende. Mas me lembro das pernas dele. Minha nossa. Pera aí, ele é casado? Ele não me falou nada disso, mas ele disse que estava indo para Furugawa. Furugawa. Bem, se algum dia você encontrá-lo, diga... Diga que Aileen está com saudade dele. Ele é garanhão. Ele é garanhão. Putz. Tem um passarinho ali. Vixe. O Giovanni é... cachorro, mano. Ele é safado, mano. Essas frutinhas estão lindas. Eu estava morrendo de vontade de comer isso. Então, calma aí. Morango que você quer? Vamos aí. Você não gostou, né? Claro que não, mano. Você falou que tá morrendo de vontade de comer isso e depois fala que não gosta. Vai tomar no cu. No Xbox Game dá pra jogar e é mais barato que comprar o jogo. No Game Pass? Nice. Não sabia que tinha no Game Pass. Eu comprei o jogo. Se eu soubesse que tinha no Game Pass, eu tinha jogado no Game Pass. Vai, mano. Cadê a Gwen? A minha favorita. A Gwen tá tomando um ar, mano. Foi numa reunião. A maldita. Mandinha Senna, obrigado pelo Prime, lembro que eu agradeci. Limazine, obrigadão pelo Prime. Estela Santos, valeuzão pelos 3 meses. Zaza, obrigado pelos 100 bits. Cuidado quando você for coçar o nariz, calangão. Acho que dependendo do atrito, dá um terremoto 7 na escala Richter. Engraçadinho essa piada sobre o tamanho do meu nariz. I can be the Iron Man, obrigado pelos 5 meses. Tamo junto, quase que esqueci de dar recebe. Boa noite, calangão. É nóis, mano, brigadão. Bianca Boqueteira, obrigado pelos 9 reais. E essa anaconda mineira aí entra suas pernas. Muito louco, né? I am Froguinho, obrigado pelo Prime, tamo junto. Você está dizendo que ele estava aqui? E ele conheceu alguém? Não, não me diga. Não quero saber. Está bem, talvez eu queira. Mas só um pouco. Só onde ele foi? Furugawa, é? Acho que sei onde fica. Ouvi falar que é um lugar lindo. Bem, pelo menos é o que dizem os panfletos. Sempre adorei esses folhetos coloridos. Fazem você viajar sem sair de onde está. Está bem, tampinha, vamos conferir. Então vamos lá, mano. Furugawa? Ah, queimou meu bagulho, já era. Esse aqui queimou. Fudeu. Não queimou, mano. Fiz um bunda mole, nice. Putz, qualquer coisa, qualquer fruto do mar com vegetais da merda. Mexilhão comum, vamos ver. Mexilhão com milho. Dá uma dormida, né, mano? Ninguém é de ferro. Não tô nem um pouco afim de regar minha horta agora. Vou passar o AD, gente. É nóis. Passei, se foda. Cogumelo é vegetal? Sei lá, mano, o que é cogumelo. Cogumelo é vegetal? Mano, a ovelha tá comendo minha horta, mano. Cogumelo é fungo? Fungo é uma palavra que remete meio coisa nojentinha, né, mano? Fungo. Cadê a ovelha, mano? Tá comendo minha horta, né, maldita? Paeja! Nice, mano. Paeja, porra. Mexilhão com arroz. Dá comida aqui, mano, porque senão vai comer minha horta, né, desgraça. Fudeu, hein? Você ganha com subprime? Dinheiro.
Curtiu minha resposta, mano? Curta e grossa? Dinheiro. Frio, flamenguista. Cogumelo é a parte reprodutiva de alguns fungos. Tá, é... Como é que eu construo essa bosta? Tá... Ah, preciso de nebulosa. Eu sei lá como é que eu arrumo essa bosta, mano. Até rimou. Quer dizer, não rimou, não. Ah, eu não sei como é que eu arrumo isso, mano. Eu toquei o sino. Vou tocar de novo, vai. É... Isso aqui é nebulosa, certo? Tatuzinhos de nebulosa, mano. Preciso descobrir como é que eu pego. Isso aqui eu não consigo. Isso aqui eu não tenho ideia de como faz. Eu vou ter que fazer isso aqui de visitar Furugawa. Tem umas paradas que eu não sei. Não tenho ideia de como eu consigo, maluco. Nossa, eu tenho muito minério. Tá, meu negócio ficou pronto lá na cozinha. Deixa eu só deixar uma temperatura agradável aqui, daí eu vou lá buscar. Não vai queimar, não. Ai, quase passou do ponto. O que eu fiz? Paeja, mano. Aí sim. Acho que frutos do mar com arroz vai dar paeja. Vamos lá. Deixa eu fazer um negócio de frutas agora. Vamos ver. Fruta com nada, só fruta. Bom dia. Bom dia. Tá com fome pra porra, mano? Quer comer o quê, hein? Deixa eu ver. Humor. Não tem como saber o que gosta. Comida. Vou dar uma exótica. Tem cara que curte exótica. Ah, eu... Não, eu não sei. Parece tão exótico, tão diferente do que eu conheço. Acho que não posso comer isso. Sinto muito. Sei lá. Ah, mano, vai tomar. Foi totalmente o contrário, velho. Saudável. Você curte um bagulho saudável, né? Não gosto de comida exótica. Eita porra, mano. Teve raid da Baji Katsux. Katsux. Mano, se você parar pra pensar, a Gabi tem suk no nome. Se você dar uma forçadinha de barra, né? Gabi Katsux. Meu amigo, oi, Baji. Obrigado pela raid aí, mano. Quem chegou da Gabi, tamo junto. Tô cuidando de um barco aqui, mano. Eu tô sendo uma mãe de duas ovelhas, de cinco hóspedes. As pessoas são incapazes de ir até a cozinha e fazerem a própria comida. Eu tenho que fazer a comida desses folgados, entendeu? E eu não tô aguentando mais ser o anfitrião desse barco, ok? E eu preciso expandir o meu barco, inclusive. Você está cansada, não é? É claro, com tantos filhotes assim, você só pode estar exausta. Talvez pudéssemos brincar com eles um pouco para você descansar. O que você acha, Estela? Brincar com quem? Maravilha, vamos divertir tanto. Eu fazia essa brincadeira com meus netos o tempo todo. É só pegar e levá-los de volta para a mamãe deles. Aqui, mano! Aqui! Aqui, velho! Agora sim, mano. Eu precisava dessa maldita pra conseguir pegar essa merda. Ah, tem que ser um por um. Ah, eu tava tentando pegar esse tatuzinho, não tava conseguindo, mano. Agora tudo faz sentido. Agora eu vou voar, mano. Essa nebulosa aqui era um negócio que tava me atormentando. Gente, sejam bem-vindos aí quem chegou, mano. Fica à vontade pra comer um pãozinho de queijo que tá tendo assado. Acabou de sair do forno, mano. Cafézinho que acabou. Mano, acabamos de passar o café. Então fica à vontade aí, viu? Não se acanhem. Talvez você tenha percebido que na minha casa tem um nicho enorme e vazio. Ah, já sei. Por que não botamos um guarda-roupa ali? Isso mesmo, uma cômoda elegante para guardar suas roupas. Parece que você não tem nenhum lugar para pôr suas coisas. É a oportunidade perfeita. O que você acha? Vou ter que construir um guarda-roupa, mano. Sabe, eu tava olhando a minha casa. Ela está um pouco desguarnecida. Agora fodeu. Agora vai todo mundo pedir coisa, mano.
Não condiz com o faz tudo amador como eu. E se nós fizéssemos umas melhorias nela? Dessemos uma boa enfeitada. Ainda não sei bem como. Deixe-me dar uma olhada. Vem comigo. Ai, vai queimar meu negócio. Ai. Queimou meu caldo de frutas. Minha sopa de frutas, sei lá que eu... Frutas em caldo, é isso. Cozinhar, vamos lá. O que eu vou cozinhar agora, mano? Alface com cogumelo. Coloquei 5 alfaces. Vamos ver o que que dá. Relaxa que nada queima aí. Não queima, não queima, não. Claro que queima. Andei pensando que minha casa é bonita e tudo mais, mas eu queria poder acrescentar um chuveiro lá no canto. A serragem tá me deixando com coceira. Ainda adoro serragem. Não diga a serragem que falei mal dela. Não vou falar. Não falarei. Onde que eu tô? Ah, eu vim pegar esse negocinho, né, mano? Eu tenho que ir pro Furugawa agora, irmandade. Onde é que é o Furugawa? Aqui, achei. Onde eu tô? Aqui? Tá bom. Tá bom. Eu vou... depilar essa ovelha aqui, com licença. Da hora a animaçãozinha dela cortando a lã, mano. Bonitinho. Depilar sua ovelha aqui também. Aqui agora. Daí eu venho aqui. Fibra de nebulosa. Fibra de lã, vamos lá. Vamos na fibra de lã primeiro. Que vai rápido, mano, parece. Esse jogo é fofo demais. Esse jogo é bem fofo, mano. Tenho que admitir que esse jogo é bem fofinho. Eita. Putz, eu transformo em fio de nebulosa pra depois transformar em tecido nebuloso, mano. Puta que pariu. Ah, mas acho que os bagulhos vão multiplicando, mano. É um negócio exponencial, velho. É, o negócio vai multiplicando, mano. Tá bom, vai. Acho que eu tenho o suficiente pra sei lá o que eu quero fazer. Quando vai postar foto no Insta... Ah, mano, eu tenho uma preguiça de postar foto no Insta porque meu celular é uma merda, então não tem como eu tirar foto. Porque minha câmera frontal é um lixo. Daí todas as fotos que eu quero tirar pro meu Instagram eu tenho que tirar com a câmera. Daí tem uma preguiça, mano, porque é muito trampo tirar... Se autofotografar, tá ligado? É um trampinho chato, mano. Te entendo completamente, né, mano? É foda. Se desse pra eu tirar uma selfie, mano, ia ser tão mais fácil, mas minha câmera é um lixo. Chegou na metade do jogo já ou não? Não tenho ideia. Não tenho ideia. Eu acho que... Acho que talvez, mano. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Vamos lá. Melhorias. Tem que fazer o chuveiro pro desgraçado. Já consigo fazer. Fiz, ok. Agora eu tenho que ver um guarda-roupas. É aqui? Já fiz também. Chegamos. Vamos descer. Tá bom, se você tá dizendo que nós vai descer, nós desce. Tá com fome, não? Você tá morrendo de fome. Puta que pariu. Você gosta de quê? Comida simples? Eu tenho arroz. Ah, e peixe aí, grelhado é firme. Firme? Não, sou futebol. Tá louco. Não gosta da bateção do Atu. Ah, mano, mas se ela não gosta da bateção do Atu, não tem muito o que eu fazer, porque ele vai continuar batucando. Camille, obrigado pelos 4 meses. Aí, um Froguinho, obrigado pelo Prime. Te agradeci já, né? E aquele pack do pezinho que tu ia me mandar, Calanguinho? Packzinho do pé, mano. Não vou mandar. Que engraçado. É o perfume dele que eu estou sentindo?
Essa mistura peculiar de almíscar e indiferença? Ele deve ter estado aqui recentemente. Depressa, tampinha, vamos perguntar por aí. Mano, ela farejou o cheiro de indiferença dele, mano. Canago mais feio que briga de foice, o seu cu. Giovanni! Não quero nem ouvir esse nome. Meu casamento quase acabou por causa dele. Ele apareceu por aqui há um mês, sujeito grandalhão. Ele se acha... Grandalhão ou garanhão? Ele se achava maioral. Ainda bem que a minha mulher tomou o jeito. Parece que ele não gostou do clima, já vai tarde. Mano, ele é comedor de casadas. Olá. Oi. Ah, pois sim. Perdido no mar. Ele sempre faz isso. Sempre arranja uma desculpa. Ano passado foi uma namorada nova. Ano retrasado, a crise econômica. Como é que eu vou saber que ele não pagou você pra inventar uma história e me enganar? Ele pode estar tomando sol tranquilão em algum lugar por aí. Aqui, se você tá falando a verdade, dê isso a ele. Espero que ele tome jeito. Carta da sua irmã. Eu vou ler. Simon, essa jovem me contou dos seus infortúnios. Das duas, uma. Ou você é a pessoa mais azarada do mundo, ou não quer mesmo ver sua família. Aí vai meu endereço. Não se perca dessa vez. Sua irmã, Agatha. Agatha. Pode crer. Sinto muito, Stella. Eu... Ah, droga, já basta. Cansei de perder tempo. Eu não vou mais procurar aquele pilantra. Não preciso dele pra ser feliz. Não preciso ficar ouvindo aquelas piadinhas idiotas, nem sua tagarelice incessante. Não preciso ficar sufocado com seu perfume floral. Não preciso dos seus constantes elogios. Não preciso ver sua juba extravagante. Eu... Vamos voltar pro barco, tampinha. Não, eu vou procurar o Giovanni. Opa. Será que ele tá por aqui, mano? E aí? Você sabe o que fazer, Stella? Vai lá confrontar. Ah, eu tenho que ir lá no mar, mano, achar a Dona Creuza lá, mano. Esqueci. Ah, não, mas eu não consigo ir lá por causa do gelo. Cadê o Giovanni, mano, dele? Esse Giovanni é um merda, então. É um safadão, mano. É um safadão. Tem fogo no cu. Dá um abracinho pro papaizinho. Estou comprando ingredientes. Talvez mais tarde eu cozinhe alguma coisa pra você. Eu consigo comprar costeleta de porco aqui, mano? Carne de porco. Vou comprar um monte, vai. Pra dar pro sapo. A arte é mó bonita, esse jogo é bonitão, mano. Ele não vai estar aqui, eu acho. Cadê o Giovanni? Giovanni! Um dom de estatu. Veja só essa montanha, tão real que parece um desenho. Como assim é tão real que parece um desenho? Não faz nem sentido. A arte é mó bonita e o Lango também, mas vocês falaram que eu pareço briga de foice? O Lango já chorou? Eu não sei se esse jogo é de choro no final. Dá pra meditar aqui? O que que eu fiz? Nossa, eu cuspi. O que que eu fiz? Mano, eu espero que o jogo me fale quando eu der pra eu meditar, porque tá foda, mano. Eita! Achei na sorte isso daqui. Parece que você está em uma missão, já até sei. Minha mãe mandou você, certo? Sim. Era uma questão de tempo, gosto de ficar nesse poste, gosto de ficar na boa. Se isso não bate com a concepção de tempo da minha mãe, bem, sinto muito. Casa dela, regras dela, pra mim chega. Vou morar nas montanhas e não perturbar ninguém. Vamos ver se ela gosta disso. Aquilo ali eu não vou conseguir pegar, hein? Mais um pouquinhozinho, mano. Ai. Você não se emocionou levando pro portal? Levando o quê pro portal, irmão?
Mano, eu tô achando que dá pra eu pegar essa parada aqui, velho. Ali em cima, tá ligado? Eu acho que dá, mano. Vamos ver, calma aí. Ai! Ah, mano. Calma aí que eu não vou desistir, velho. Eu sou brasileiro, tá ligado? Eu vou lá na casa do meu saco, mano. Vou lá na casa do meu saco e vou pular da montanha, irmão. Se foda. Putz, mas não vai dar. É muita distância pra eu atravessar voando. Vai dar, não. Calma. Fui, vamos ver. Tu cai antes, acha? Eu também acho. Não vai dar pra chegar nem fodendo. Esse aqui eu já peguei? Não peguei. Armou, peguei agora. É, mano, acho que não vai dar pra eu pegar, não. Ai, tão perto, mano. Como que eu chego ali? Que agonia, maluco. Tô voltando, viu, dona? Start, brigadão pelos 15 meses. Tamo junto, Start. Porra, 15 décadas. 15 segundos. Humilde morada, carta de Olga. Carta da Olga. Oh, Astrid, grande notícia. Acho que você vai ficar feliz. Minhas fontes finalmente trouxeram a informação que queríamos. Ouvi dizer que minha irmã Masha pode saber algo sobre o paradeiro do seu marido. Você devia procurá-la, Olga. Sua irmã Masha. A gente vai ter que falar com a Masha? Nossa! Salada de cogumelos. Deixa eu ver o que dá pra fazer com alho poró. Vou botar arenque e vários alho poró. É o Ronaldo Feromônio? O próprio Ronaldo Feromônios. Ai, velho, mas que piroca pequena e mole. Faz os porcos, mas ele não quer porco agora. Ele quer frango frito, aquele sapo... Fia da puta, mano. Por quantas horas, mais ou menos? Não sei. Talvez umas 9, 10 horas de jogo agora? Não sei, mano. Grãos de café. Agora que tu tá jogando, não acha que Spiritfarer merecia mais a direção de arte do que Hades? Talvez. Talvez. Fora que as artes do Hades são todas muito bonitas, mano. Os artistas do Hades mandaram muito bem, mas esse aqui tá bonitão, o jogo assim em si, tá ligado? Ah, não sei também. Eu acho que Ori tinha que ganhar direção de arte. Curtiu? Stella, você me mima demais. Que móvel fantástico. O cômodo fica muito mais alegre com ele. Mais aconchegante, com certeza. E ele está cheinho de roupas e acessórios. Você não sabe como estou feliz. E aí, tá esperando o quê? Tire logo essas roupas velhas e imundas. Vem escolher uma roupa mais alegre. Ah, consegui trocar de roupa, velho. Você tá brincando. Tem até a roupa do Danilinho, mano. Pera aí. Eu não consigo, eu tenho que desbloquear. Chapéu vermelho? Não, chapéu vermelho não tá da hora.
Isso aqui pode ser que seja mais legal. Sage. Puta, é foda. Falei Sage. Calça menta, calça mostarda. Vou colocar uma calça menta. Sapato verde, sapato almirante. Sapato almirante. Pronto. Bem, com certeza é uma escolha moderna. Bem pra frente, mas que tal algo um pouco mais clássico? Acho que tem um traje violeta bem bonito na gaveta de baixo. Experimente. Traje violeta. Oh, que bonito, irmão. Vou usar, se foda. Ah, querido, não está bem melhor assim? Minha nossa, você está tão fofa que dá vontade de apertar. E tem muitos outros para você experimentar. Não seja tímida, venha a qualquer hora. Sempre adorei fazer esses pequenos desfiles de moda com a minha neta. O que foi? Você encontrou um envelope no fundo da gaveta? Que curioso. Bem, não me faça esperar, abra. Vamos, o que é? Fotos e cartas? Ah, isso é meu. Como foram parar aí? Mas que mistério. Olha, essa é a letra do meu marido. Ah, é meio confuso assim. Ele nunca foi um homem delicado, mas muito hábil e tão amoroso. Ora, vejam só, meu quintal. Vê todas essas árvores? Meu doce Eugênio plantou uma árvore para cada um dos nossos filhos e cada um dos nossos netos. Plantamos maçã, cereja, pera. Me lembro da minha neta brincando na macieira da mãe dela. Tantas doces lembranças. Ah, olha só pra mim, divagando novamente. Pode ir, meu bem, não vou mais prender você aqui. Ah, que bonitinho, mano. É papaizinho, é papai. É papai. É. Papaizinho. É papai. É. Papai. É. Grãos de café dá pra fazer com alguma parada. Mano, vou fazer. Carne do porco. Dá pra fazer carne do porco com arroz. Vou combinar carne do porco com arroz. Vamos ver o que vai dar. Um, dois, três arroz. Que isso, sua louca? Por que você tá me seguindo, sua louca? De frango frito, construa um pomar. Fale com Astrid. Ouvi dizer que recebemos outra carta da Olga. Você disse Masha? É a irmã dela. E ela pode saber algo sobre onde o Giovanni está? Está bem, ótimo. Vamos falar com ela, então. Ela é, como posso dizer, especial. Eu e ela, vamos dizer que nunca fomos amigas. Estela, obrigado por bancar a mensageira. Você é maravilhosa. Tamo junto. É nóis. Agora eu tenho que encontrar a Masha e tenho que construir um pomar. Cadê o Atu? Pra eu falar com ele. Curtiu o chuveiro, mano? De uma bancada e ferramentas. Isso aí. Sei que não temos muito espaço no barco, mas eu não consigo parar de pensar nisso. Imagina ter uma cama logo ao lado das ferramentas. Seria um sonho. Talvez até construir alguma coisa pra minha filha Ashley. Ai, ai, do que adianta, né? Afinal, nunca mais vou vê-la. Eu devia deixar essas ideias pra lá. Estou preso aqui, ponto final. Sabe o que é pior? Eu nem me lembro mais do rosto dela. Ah, que horror, mano. Enfim, pode providenciar essa bancada que eu decido depois o que fazer com ela. Tadinho, mano. Que isso? Eu vi! Eu vi a bancada! Eu vi a bancada! Mano, você pegou ela e sumiu com ela. Você tem uma bancada aí com você. Por que você não bota ela aí? Eu vi. Vocês viram também, não viram? De repente, bateu um frio danado. Acho que estou um pouco cansada. Será que eu ainda preciso descansar mais? Vou tirar um tempinho pra mim. Depois nós continuamos as aulas. Estou animada com os próximos passos. Você está fazendo bastante progresso, doçura. Não desista. Ela vai... Ah, ela vai embora do barco por um tempo, mano. Igual a Gwen. Tá, vamos lá. O que, que eu tenho que fazer? Ah, velho, eu não quero colher alface agora. Pelo amor de Deus. Tô de boa. Deixa eu ver. Melhorar. Ah, bancada, vou precisar de tábua de caralho, tecido de linho, lingote de alumínio. Não achei alumínio ainda. Putz. Moinho, não tem alumínio. Pomar, preciso de... Nossa, preciso de fio de nebulosa. Eu tinha, hein, cuzão. O que aconteceu com meus... Você não teria alguma coisa pra comer? Estou com um pouco de fome. Tenho, ou se tenho. O que, que você gosta mesmo?
Isso aqui, né? Esse cheiro é muito forte. Tem certeza que é comestível? Puta, já sei do que ela não gosta, pelo menos. Salada. Salada, você curte? Putz, mas velho gosta de salada, não? Vamos lá. Tecido de linho. Eu preciso de 18 tecido de linho. Eu preciso pegar mais nébula, mano. Nebulosa. Nebulosa. Velho gosta de giló. Nossa, pior... caça-rola, mano. Pô, pior que velho gosta de giló mesmo. Pode crer, mano, que velho curte um giló. Velho curte salame. Maria fora, como é que eu vou arrumar um salame no meio do mar, mano? Opa, deixa eu ir na loja do Mardito, calma aí. Vamos ver, tarefas. Dá pra pegar esse daqui. Nossa, encontrei... Eu dei todos os meus negócios pra ele, né? Isso aqui também. Um lingote de cobre. Se eu der, eu consigo mapa do tesouro, mano. Vender. Vou vender uma tigela de cerâmica, busto antigo, anel, tapete, pôster. Vender a porra toda, maluco. Let's go. Uma carne de sol, hein, com farinha. Mano, eu não falo carne de sol. Eu falo carne de panela. O que é meio redundante, né, se eu for parar pra pensar. Que isso? O que aconteceu? Ah, tá, aqui, ó. Vem cá, ó, ó, dona Dita. Judeu aqui. Vamos lá, vamos brincar, vamos brincar. Vamos brincar, papai. É, vamos lá, papaizinho. Ajuda, sapo, a pegar. Ajuda a pegar os verminhos, ajuda a pegar os verminhos. Assim mesmo você queria? Peguei todos, né? Peguei, armou. 3 fibras de nebulosa só, mano? Que eu preciso mesmo? É de fibra ou de fio de nebulosa? E tábua do caralho. Tá, eu vou na tábua do caralho. Deixa eu fazer o fio da nebulosa aqui, só um segundo. Eu já tenho. Nice, aleluia, vou construir um pomar. Só preciso de tábua do caralho, agora que eu esqueci. Caralho, achei que a ovelha tava dentro da serraria, maluco. Vamos lá, hein? Sem errar nenhuma, 100% de aproveitamento. Ó, tomou. Já era. Carne de panela... Não é carne seca. Quê? O que vocês estão falando? Carne de panela é qualquer carne de panela. Mano, pra mim carne de panela é a mesma coisa que carne de sol, maluco. É isso que eu tô falando. Ah, carne de sol é carne seca. Carne de panela não é seca. Ai, velho, é tão bom saber que tem vários jurados do Masterchef no meu chat, mano, pra falar sobre comidas. Nossa, tô ficando bom em cortar madeira, mano. Tomar no cu.
Foi só falar, irmão. Fica zicando a play. Aqui que é a live do marceneiro? Eu mesmo, mano. Topo tudo por dinheiro. Ai. Ai. O marceneiro. Aqui, carne de panela, carne cozida. Eu também falo carne de cozida. Eu também falo assim de vez em quando também. Carne cozida. Depende muito de como tá... Tá ligado? Como eu tô afim de falar no momento. Às vezes é carne cozida, às vezes é carne de panela. Às vezes é não sei o quê. Às vezes é meu cu pegando fogo. Já consigo construir? Consigo, né? Pelo amor de Deus, mano. Consigo. Tem 48 tábuas de caralho. Tá, onde é que vai entrar meu pomar? Aqui em cima, hein? Não, aqui em cima aqui, ó. Aqui, apareceu. Pronto. Mano, tá tudo meio caótico, né, mano? Eu queria arrumar um jeito que não ficasse caótico, mas não tem jeito, eu acho. Tá, eu vou dormir, porque no... Ué? Calma, ainda não tá na hora de dormir. Quem que pediu pra eu fazer um pomar, mano? Ok. Ok. Existe a chance do meus bagulho estragar se eu não colher? Pô, que preguiça de plantar alface, mano. Eu planto alface pra me dar um alface. Um. Tomar no cu. Faz a bancada. Eu já consigo fazer a bancada, mano? Caralho, caralho. Onde é que eu tenho que ir mesmo? Farol de caracaracaras. Calma, deixa eu ver onde é que eu tenho que ir, mano. Eu tenho que ir. Tenho que fazer uma bancada da frango frito. Falar com a Alice. Encontrar Masha e tem que ir no museu da Susan. É, infelizmente eu não sei o que eu tenho que fazer da minha vida, mano. Deixa eu dormir. Vai no Alberto pegar o upgrade e quebrar gelo. Não consigo, eu preciso da folha, da flor maldita de todos os... Todas as situações, mano. Julia Senna 25, obrigadão pelos 3 meses, tamo junto. Eu deixei um negócio cozinhando e dormi. Fudeu. Vai, porra, tem um negócio do fogão. Pegar fogo no barco, caralho. Costeletas de porco. Mano, costeleta não é essa parada que fica aqui, um cabelinho que fica na meiota aqui da orelha, não, mano? Costeleta. Não é costela de porco, não? Ou costeleta é tipo assim, um fiapinho da costela. Um, tá ligado? Um só. É os dois... Costeleta é bar... Quê? É os dois? Não sei. Vocês não eram especialistas em culinária, mano? Ah, Estela, você construiu um pomar. Seu cu no meu par. Quer dizer, e é praticamente idêntico ao que o seu, meu marido construiu. Você viu todos esses ricos detalhes? Ele era um carpinteiro e tanto. Um carpintudo? Ele era um carpintudo? Pelo menos até as mãos dele desampararem. Plantamos a primeira macieira quando a nossa primeira filha nasceu. Você deveria plantar uma árvore. Ainda vai levar um bom tempo para que dê frutos. Mas quando crescer, vai deixá-la muito orgulhosa e acompanhá-la por toda a sua vida. Ah, veja só, já estou divagando de novo. Vou deixar você em paz agora. Ah, ela é muito bonitinha, mano. Eu adoro ouvir as conversas dele quando eles estavam vivos.
Cerejeira. Consigo plantar duas árvores de cada vez? Pode crer. Deve ser o pintinho da costela. Costeleta é um osso e carne adjacente à cavidade torácica. Cortada em redondo. Pode ser preparada de várias formas. Frita, empanada e grelhada. Na chapa ou no carvão. Ah, isso aí você pegou no Google. Aí você não tem mérito nenhum. Acho que eu preciso de um balde de frango frito. É o Saci. Onde é que eu vou arrumar um frango frito? Me fala que eu te dou. Pega uma costeleta de porco aí, mano. De nada. Não consigo te dar frango frito, mas te dou costeleta do porco. Tá com fome, Mardita? Não tá, não. Colher o milinho. Monta um KFC nesse barco. Mano, o cara me pede frango frito. Nós tá no meio do mar, nós tá em alto mar. O cara me pede um frango frito. Ele tá vendo frango em volta de nós, mano? Esse louco. Se tivesse frango aqui, pelo menos, né? Pô, tem que achar a Masha, irmã da Olga, mano. Mas eu não sei onde é que ela tá. Tô vendo onde é que eu tenho que ir. Onde é que eu vou? Campos de não sei o quê. Monte não sei o quê. Mano, aqui tem um monte de coisa, mano. Toroyama. Eu já não vim aqui antes. Tem um monte de baú que eu não peguei, mano. Vou vir de novo. Não era aqui que a Alice tava? Por que que tem um monte de coisa pra pegar ainda? Pô, a Gwen foi e não voltou mais, né? A Gwen, ela foi nessa e não voltou mais. Você não teria alguma coisa pra comer aí? Teria, teria. O que que você gosta mesmo? Comida simples, né? Arroz, né? De nada. Vai na casa dela. Quem? Da Gwen? Ela não tá aqui, não, mano. Eu nem sei qual que é a casa dessa aqui, né? Descubra onde Gwen está. Cadê a Gwen? Não a encontra em lugar algum no barco. Ah, meu Deus. Eu vou lá saber, mano. Acorda! Eu não toquei o sino, não? Onde está a Gwen? Sei lá, ela tá em algum lugar aqui? Ela deu no pé, mano. Ela foi espairecer, tá ligado? Nossa, deixa eu dar minha comida pras ovelhas, mano. É verdade. Quer comer, ovelha? É, galerinha do mal, a situação está difícil para o nosso lado, hein? Mano, onde que essa mulher vai estar, velho? Sei lá, mano. Ela sumiu. Provavelmente algum tripulante deve ter visto, mano. Mano, será que falta um baú ainda? Isso que quer dizer? Ah, velho, eu não vou explorar aqui não, mano. Será que aquele pontinho brilhando que falta um baú ainda? Eu não sei se... Ah, pode ser isso. Eu acho que... sei lá. Talvez na casa que você encontrou a caixinha, carangão. Que? Eu já fui lá. Eu já peguei a caixinha de lá. Ó, falta um baú raro. Tem um interrogação. Aqui tem cogumelo, minério de ferro, não sei o que. Pedreira, olha. Eu vou vir na pedreira, mano. Porque aqui tem negocinho de subir com o vento que eu não tinha antes. Nossa, mano. Tá louco. Minha estamina tá acabando, mano. Na vida real. Que preguiça, velho. Ai, que espreguiçada. Desculpa.
Tava espreguiçando, meu irmão. Me pergunto onde a Gwen poderia estar. Será que ela viajou para clareiramente? Você deveria procurar sua amiga Stella. Eu estava com fome, como sempre, então fui dar meus pulos para achar comida. Saí do barco e catei umas frutas vermelhas, mas acabei exagerando. Peguei coisa demais. Tome aqui. Tem um dia frutífero. Obrigado, Irmandade. Tem uma coisa pra você. Aqui, Stella, preparei tudo isso para a tripulação. Pode distribuir. Arroz doce, torta de peixe. Obrigado, porra. Tome aqui, tampinha. Fiz especialmente para você. Aê, mano. Aleluia. Tô começando a retribuir todos os favores. Puta que pariu. Ô, não vai comer minha árvore não, ovelha, caralho. Cadê a Summer? Você viu a Summer hoje? Acho que ela não saiu essa manhã. Que estranho, normalmente ela levanta ao nascer do sol. Algo parece estar errado na casa dela. Talvez Albert, o construtor naval, possa nos ajudar? Mano, pior que eu vi ela dormindo lá mesmo. Tanto que eu fiquei, ué, será que eu toquei a campainha? O sino, quer dizer? Será que eu toquei a campainha? Será que eu toquei a campainha? Tá, eu vou entrar aqui. Ah, não tem nada pros lados. Como eu sou animal, velho. Vou entrar. Passagens secretas. Passagens secretas. Passagens secretas. Passagens secretas. Bom dia, Carlos. Hoje vai ser um dia longo. Uhum. Concordo, mano. Aqui que é a live do Timotinho. Aqui mesmo, mano. Timotinho, como eu sei, solta o peidinho. Ah, mano. Peidinho de cu tímido, mano. Peidinho de cu tímido. Oh, vou subir aqui, mano. Mas ia ser bom. Na real, que antes de eu subir aqui, vou dar um rolê na nave aqui pra ver se eu consigo achar mais minérios. É, porque, né, o que é de um cara sem minérios, né? Esse cara sou eu. Tchangarangan, tchangandangan, tchangandangan. Esse cara sou eu. Tchangandangan. Oh, o Roberto Carlos, ele compõe música ainda, não, né? Saudades de umas músicas do Roberto Carlos novas. Ele podia lançar um feat com Bring Me The Horizon. Ia ser pica. Depressa, vai logo, vai. Não podem me ver falando com você. De que lado vocês estão, rapazes? De que lado vocês estão? Entendi. Seria foda. Não ia ser insano, mano. Dá pra falar. Mano, o Oliver Sykes é brother de um amigo meu. O Zerão Alcino, tá ligado? Ali da Batelli, mano. Ele se vê todo dia andando na rua. Eita, eu já tinha vindo aqui? Acho que já, mano. É o lugar secreto do homem. Vou contar pra ninguém não, mano. Relaxa. Peido de cu tímido maior que peido com cardinho. Não, mas lógico, mano. Nada na vida é pior do que soltar um peido com cardo. Tô perdido, mano. Acho que aqui é a entrada da caverna. Eu voltei pro começo, né? Sem querer. Acho que eu voltei pro começo sem querer. Voltei. Ah, oh, meu Deus. Pô, tô terminando de assistir Breaking Bad pela quarta vez, mano. É mágico ainda, velho. Eu adoro Breaking Bad, mano. É tão incrível como essa série é boa, não importa quantas vezes eu vejo. É sempre tão bom, mano.
Eu sempre, toda vez que eu revejo, eu vejo um detalhe a mais que eu não tinha visto antes. Então eu sempre fico tipo, caralho, eu nunca tinha reparado nisso, mano. Da hora. Também tô vendo de novo. Muito louco, mano, Breaking Bad. Muito louco. Vai tomar no cu. Bom dia. Vou pegar minérios. Então vai, fica parada aí não, carai. Dois. Tá, calma aí. Aqui não consigo chegar. Tá. Aqui não tem nada. Agora eu vou subir lá naquele guspinho. Ah, eu não lembro onde é que era. Acho que era pra cá e depois direita de novo, certo? Sim. Ai, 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 ai. Nha, nha, nha. Mano, pior que eu tô vindo aqui, eu sei que vai ter só um, tipo, um baú só. Aprimorar o roçado, mano. Valeu a pena. Valeu a pena, e-e. Valeu a pena, e-e. Calma aí, deixa eu ver um bagulho. Pode ser que tenha uma sala secreta ali pra direita ou pra esquerda. Tela eu. Ó, tela eu, tela eu, tela eu. Ó, ó, ó. Ó, ó, ó. Na real que não sei se tem não. Acho que não tem não. Mas enfim, não custa olhar, tá ligado? Tem não. Ok, vambora. Como que sai daqui? Obrigado pela saúde. Eu espirrei? Caralho, nem percebi, maluco. Obrigado pela saúde, tamo junto. Vocês são zica, irmandade. Aqui eu já vim. Como é que eu saio daqui, mano? Ué, tá doido? Mano, eu tô no modo automático agora. Eu tô com sono, mano. Comecei a ficar com sono, eu começo a ficar estranho. Tá ligado? Aí os primeiros sintomas que aparecem são esses. Eu começo a ficar meio doido. Vocês escutam uns bagulho que saem da minha boca e vocês falam, caralho, caramba, você tá doido, mano? Eu falo, não, eu tô só com sono, maluco. Tô doido. Quer dizer, tô com sono só, mano. Tô doido, não. Vocês vão ficar, ah, você tá doidão, né, calangão? Fumou um negócio meio esquisito aí. Daí eu falo, não, mano, tô com sono só. Confia em mim, porra. Confia na cal, tô com sono. Vocês, calangão, calangão. Aí eu falo, tô falando, mano. Daí vocês, calangão, eu te conheço, calangão. Daí eu vou falar, não, mano, tô com sono só, caralho. Acredita em mim, porra. Aí vocês vão falar, sei não, hein. Sei não, hein, calanga. Ó. Oh, não tem como eu subir aqui, não? Bosta. Mas, tipo, tu esquece que espirrou. Ah, eu não percebi, mano. Não percebi meu espirro. Ué. Tá dando tapa no chininho. Tapa no chininho. Tá dando tapa no chininho. Vou pegar um cogumelo aqui, cuzão. Opa, armoio. Ok, agora eu vou ter que melhorar meu rocedo. Deixa eu ver uma parada, calma aí. Eu preciso construir uma bancada pra esse desgraçado, né? Tecido de linho, lingote do alumínio. Eu não tenho lingote do alumínio, maluco. Mano, eu preciso arrumar essa flor urgente. Descubra onde Gwen está. Mano, ela tá aqui no barco, mano. Tô com dificuldade de achar ela. Ah, eu tenho que falar com o Alberto. O que vocês estão contando, mano? Eu tenho que falar com o Alberto.
Ai, olha, tá crescendo um brotinho. Tá, eu vou dormir. Let's go. Kajit, valeu pelos 2 meses. Tamo junto. Ju Franquinho, brigadão pelo Prime. É nóis. Vou passar uma AD, mano. Tamo junto, porra. Porra! Tamo junto! Tamo junto! Caramba, você tem um peidante maravilhoso. Valeu, mano. Tamo junto. Fiquei felizão com esse comentário. Cadê o Fast Travel? Eu quero ir no Alberto. Fast Travel pro Norberto. Aqui, né? Tá bom. Vou te esperar na minha. Tem que falar com o Alberto. Visitar o Museu da Susan não tem como, porque precisa de gelo. Eu tenho que achar a irmã da Olga. Cultivar uma árvore no pomar já tá em produção. Dar um frango frito pra esse arrombado. Melhorar a casa dele, eu vou colocar numa bancada, vou ficar devendo, descobrir onde Gwen está. Mano, como que eu vou descobrir onde a Gwen está? Ela deve estar na casa dela lá, mano. Aquela casa que. Puta, eu já não sei onde é, velho. Ah, já não sei onde é. Ela deve estar naquela casa da infância dela lá que ela ficava falando toda hora. Mas agora, onde é, mano? Aí eu não vou saber dizer. Chama ela no zap. Não me responde, mano. Ela não me responde. Ela visualiza e não responde, essa maldita. Deixa eu dar uma depilada na ovelha. Vendo o mapa. O mapa não vai me falar. Vai? O mapa me fala? Cadê a outra ovelha, essa maldita? Calma aí, deixa eu regar aqui o bagulho. Não sei cadê a outra ovelha, maluco. E aí, senhora morsa, foca. Me dá uma ajuda aí. Preciso vir pra cá aqui, ó. Vou vir aqui, mano. Que daí eu venho aqui embaixo, daí eu vim pra cá. Canagão parece que tá chapado. Tô com sono, mano. Aê, cara. Pera aí. Dá uma depilada na ovelha. Ô, na moral, mano, a parte que eu tenho mais preguiça desse jogo aqui é cuidar da horta. Vai tomar no cu. Não tem nenhum caseiro aqui, não, mano, pra eu contratar, velho. Eu contrato, eu pago caro ainda. Nossa, não aguento, mano. Que bagulho chato cuidar da horta, mano. Olha lá, planta alface pra vir um alface. Nossa, que negócio imbecil, mano. Não queria regar, não, caralho. Se eu pegar mais um filtro de nebulosa, eu consigo fazer um filtro de ar. Uma corrente de ar, quer dizer. Putz, mas daí eu vou gastar muita coisa, mano. Não tem nem necessidade de eu fazer isso. Nossa, falta muita coisa pra liberar ainda, mano. Ai, velho, serraria, roçado, moinho. Moinho. Pomar já construí. Aprisco já construí. Falta um moinho. Mas eu preciso de alumínio. Eu preciso do alumínio. Vai ter horas até que horas? Hã? Vai ter horas até que horas? Até daqui a pouquinho, mano. Daqui a pouco eu tô indo nessa. Minha estamina tá quase acabante. Jéssica, obrigado pelos 5 meses. Tamo junto. Que isso? Quem peidou? Meu gato peidou igual uma bexiga. Ô, marditinho, chaninho. Para de peidar, mano. Peida fedido pra porra.
Vamos lá, minerar o cocô. Calma aí. Meu gato tá peidando, soltando umas bufas aqui pela madrugada, hein? Tá dando o que pro seu gato? Ah, mano. Açãozinha de pelos longos. E coca. Coca-Cola, tá ligado? Botar um quartzo aqui. Assim mesmo você queria. Cobre. Assim mesmo você queria. Bordo, assim mesmo você queria. Pergunta pra ela. Você não teria alguma coisa pra comer aí com você? Teria? Tenho. Ô, se tenho. Nossa, eu tenho muita pouca cozinha simples. Beleza. E aí, Francine? Abraça o nenê. Não vou abraçar, mano. Não vou, tô puto com todo mundo. Tô com muita fome. Você não teria alguma coisa pra comer? Só pede, mano. Só pede. Você não sabe cozinhar? Por que você não faz? Você. Você faz pros outros e não faz pra você? E eu tenho que fazer pra você? Mas ideia. O que, é que ela curte mesmo? Não sei. Puta, ela não gosta de gosto adquirido comida exótica. Então ela vai gostar de lanchinho... Não. Estimulante. É, exótico não, nojento ela não vai querer. Estimulante também não, refinado talvez. Afinado não é, mano. Descobri tudo que ela não gosta. Agora eu tenho que descobrir o que ela gosta, mano. Maldita. Não vou dar um abraço em ninguém, não, mano. Tô poucas ideias. A Gwen sumiu, não sei cadê ela, mano. Não deu, não deixou nenhum recadinho no zap. A outra aqui tá dormindo que só o caralho. A Gwen deve estar lá naquela casa dela lá, que eu não sei onde fica. Agora fodeu, mano. Ah, mano, eu não lembro, velho. Minha memória é curto prazo, mano. É curto prazo, tá ligado? Eu não vou saber, mano. Vou fazer uns tecidos de nebulosa aqui, mano. Deu quanto tempo de jogo? Não sei, tem como ver? Não sei, acho que umas 10 horas? 11? Ah, velho, eu tô com sono, mano. Pronto, agora eu não tô mais, velho. Fiquei maluco por um tempo, agora eu tô bem. Como você aguenta jogar por tanto tempo? Ah, mano. Entre idas e vindas no banheiro, mano, eu tomo umas pílulas de café estimulante. Mano, mas não, eu tenho que terminar esse jogo antes do Cyberpunk, mano. Tá ligado? Eu não tenho tempo para me lamentar. Eu só tenho tempo para cuidar da horta e dar comida para os meus tripulantes. Vai descansar, meu? Não, porque Cyberpunk não vai me esperar, ok? Vou comprar o barco maior de todos, eu tô achando, porque eu tenho muito dinheiro, mano. Ah, mas eu conheço essa cara. É aquela casa, não é? A verde e marrom. Ela não agradou você, não é? Sim, dava pra ver de longe. Escute, não tem melhor que eu nesse trabalho. Eu e os rapazes somos profissionais. E veja bem, não costumamos criticar o trabalho dos outros, mas aquela casa, minha nossa, foi o pior trabalho que eu já fiz. Puta que pariu. Então fica aí a lição. Não confie em amadores. Procure sempre um profissional. Então me diga, qual é a queixa da sua passageira? O quê? Ela está dormindo? Ah, mas é claro. Aquela carequinha dela é muito sensível às mudanças de temperatura. Imagina só o frio que ela não deve sentir. Sem falar na pele seca e escamosa. Não, não. Ela precisa de um sistema que controle a temperatura e umidade.
Sorte a nossa que aquele lugar foi tão mal projetado que não faltam rachaduras para passar a fiação. Demorou. Então aqui está, o projeto de um sistema completo de climatização, coisa de profissional. Fica por conta da casa, afinal, como é que você vai pagar a dívida com um barco caindo aos pedaços? Filha da puta, mano. Só por causa disso, vou comprar meu maior barco de todos. Calma aí. Tecido de lã. Eu consigo comprar o especialista, irmandade. Só preciso fazer um tecidinho de lã. Vou fazer, calma aí. Quebra gelo, não vou conseguir porque eu preciso de flor do espírito nessa bosta. Não sei como é que consegue. Vou comprar o barco. Tem o bilu. Biluga impecável. O biluga. Biluga impecável. Orca silenciosa. Nossa, tem um monte, mano. Tem mais depois disso? Não. Oh, meu Deus. Nossa. Chapa de eletro. Poção de XP. Diamante. Chapa de louro José. Nossa senhora. Não é que eu vou conseguir chapa de louro José, maluco. É que ectoplasma na garrafa. Ah, fodeu. Flor de... Vou precisar de duas flores de espírito. Brasa ardente. Eu não sei onde eu vou arrumar essas merda. Não tenho a menor ideia, maluco. E ainda tem a biluga implacável aqui ainda. Vamos lá, vou fazer um tecido de lã. Aguenta aí, ó, chefe. Você não vai terminar esse game hoje, mano. Dorme e termina amanhã. Eu sei que não vou. Mas eu... Né, quanto mais eu jogar, melhor, cuzão. Vamos lá. Fio de lã. Um 7 tá bom já, eu acho. Mesmo, você queria? Caraca, parece que ele tá delirando. Ué, mano, vocês não leram biluga implacável, não? Foi só eu? Que li uma biluga implacável, mano? E aí, calangueira, sou novo aqui, tudo bom? Bom, Guaraná, seja bem-vindo, irmandade. Você tem um lindo pomar repleto de maçãs. Você sabe o que é uma minhoca com sono? Ai, é meu pinto quanto tá broxa, mano, é isso. Uma dor minhoca. Ah, mano, daí é foda, tá ligado? É foda, mano. Especialista. Agora eu posso fazer um galinheiro. Ainda bem, que agora eu vou poder fazer um frango frito. Los podios, hermanos. Posso fazer um lounge, ainda bem. Agora eu vou conseguir fazer umas festas, umas resenhas. E um triturador pra fazer seja lá o que. O que que eu vou fazer lá, mano? Não sei. Aqui, eu tô fodido. Vai poder fumar um Nargs. Aí sim, hein, mano. Vou poder fumar um Nargs no lounge, postar uns status no zap e tudo mais. Deixa eu ver o que, é que eu preciso pra... Triturador. Hora de transformar rochas no mais fino pó. Lingote de pulsar, velho. Tábua de freixo, tecido de lã, lingote de cobre. Se eu conseguir tábua de freixo, eu consigo fazer isso aqui. O que mais que eu liberei? Lounge, mano. Tábua do freixo. Eu não sei onde é que consigo freixo, mano. Tá, mas eu tenho que fazer aquela maracutaia do... Melhorar. Qual que é essa daqui? Sistema de climatização, lingote de cobre, lingote de ferro. Vamos lá. Vou fazer o sistema de climatização e vou ficando por aqui. Porque senão eu vou ficar jogando infinito esse jogo aqui, maluco. Opa, tem que botar um carvãozinho, mano. Tem carvão pra porra aqui, relaxa. 20 tá bom? 20 tá bom. Vamos lá. Pô, podia ter alguém pra me ajudar, mano, aqui nessa merda. Claro que as coisas desse jogo... Por isso que esse jogo tem 23 horas. Pra fazer qualquer coisa demora 14. Você mesmo disse que não gosta de spoiler, pô. Mas o que que eu falei? O que que eu falei? Alô?
Que eu não pedi spoiler, mano. Me dá spoiler, não. Que eu falei? Ferro agora, né? O que é? Entendi. Ué? Mas é satisfatório, passa rápido. Não, realmente. Mas, mano, toda hora eu tenho um problema pra resolver, maluco. Não tem um segundo de paz, tá ligado? Olha o tanto de quest que tem nessa merda, mano. Toda hora tem ovelha comendo minha horta. Tem que ficar regando a porra da horta. Vai tomar no cu. Ficar aguando o pomar, velho. Nossa senhora, mano. Ainda bem que eu nasci na época da tecnologia, mano. Porque precisa de uma paciência pra ter uma lavoura, hein? Puta que pariu. Mas é um jogo muito bom de assistir. É da hora de assistir porque a gente fica mais batendo o papo do que jogando o jogo em si, né? O jogo é meio que de fundo, né? Ai, caiu o bagulho quente na minha cabeça. Vamos lá. Colocar o climatizador pra aquela cobrinha... Como é que fala? É... Acordar? Construir? Não, melhorar, caralho. O jogo é defunto? Não, mano. Defundo. Ah, costela do Adão, mano. Da hora. Opa, fiz o bagulho. Sono gelado sem sonhos. Fale com a Summer quando ela despertar. Só quando ela despertar, né? Tá bom. Beleza. Daí agora o que, que eu preciso? Eu ainda preciso dessa florzinha que eu não sei onde arruma, mano. Ia ser ótimo eu descobrir onde que arruma essa flor. Tá, mas não vai ser hoje que eu vou descobrir. Ok. Vou dormir? Ai, que preguiça, mano. Pode avisar se quiser um backseat do bem. Não, não preciso de backseat, mano. Eventualmente eu vou descobrir. Putz, mano, será que agora... Agora eu tô com medo de não conseguir terminar esse jogo a tempo. Será que eu consigo, mano? Acho que consigo, vai. Eu tenho amanhã e depois ainda. Pra terminar. Amanhã provavelmente vai ter que ser o dia inteiro disso aqui de novo. Porque senão não vai dar tempo de terminar antes do Cyberpunk. Eu vou ter que ruxar com ódio no coração.